Em maio você pode concorrer a até 50 bundles de Ruas de Nova Capena através das suas compras na ligamagic.com.br, o maior site de marketplace de Magic the Gathering do Brasil, onde você encontra o preço de cartas avulsas e também de produtos selados e pode comparar nas maiores e melhores lojas do Brasil. Lembrando que se você comprar com o nosso cupom PLANINAUTA, você dobra o valor da sua compra, assim também podendo dobrar o valor dos seus cupons. Então não dá mole, corre lá, faça suas compras através da ligamagic.com.br, utilize nosso cupom e concorra a até 50 bundles de Ruas de Nova Capena. Sejam muito bem-vindos a mais um Mesão de Commander Especial Ruas de Nova Capena aqui no canal. Esse é o último, rapaziada. Último, porém não menos importante, onde a gente vai trazer o Perry Ornitorrinco. Não, mentira. É o Perry Pulverizador, que é o comandante dos mediadores, né? Esse deck dos mediadores engalanados. Até agora ninguém me falou o que significa o engalanado, mas tudo bem. Até o final desse vídeo eu acredito que alguém vá dizer o que é um engalanado, né? E eu vim trazendo aqui meus amigos convidados, né? Nossos apoiadores do apoia.se/diarioplaninauta. Tunin Senpai, esse aí que, cara, é quase o sócio fundador desse canal aqui, tá quase tanto tempo que eu tenho de produção de conteúdo, esse cara tem de apoiador do canal. Temos aí a Dedé Farimond também, que é uma querida, sempre aí ajudando quando a gente precisa. Não, tá ao contrário, amigo. Aí, agora tá assim. Sempre ajudando a gente com os seus decks aí bacanas, né? Decks bem legais de se ver jogando. E um carinha que chegou recentemente, mas já ganhou o coração da galera, que é meu amigo Fozemus, com sua Ayula. Mas eu acabei falando já do comandante, mas ele vai apresentar o comandante dele, tá, rapaziada? Então, se você quiser fazer parte de um conteúdo como esse aqui no futuro, jogar um mesão de Commander comigo e com uma galera aqui, dá um pulinho lá no apoia.se/diarioplaninauta, o link tá na descrição e você pode, além de me ajudar a produzir mais conteúdo de mais qualidade pra você, também pode receber várias recompensas, tá? E outro link que tá na descrição é o link do nosso apoiador, a cityclassgames.com.br, que graças a eles esse conteúdo tá podendo ser feito, né? Então, se você não conhece ainda a loja, ou já conhece, mas quer ver os produtos que eles têm lá, o site deles tá com bastante estoque de Commander, né? Então dá pra você começar aí no Commander, então adquirir algum Commander que você deixou passar, né, recente. Lá no site da City Class Games vocês vão achar com certeza num preço bem bacana, tudo na descrição, beleza? É isso, agora que as apresentações foram feitas, olha aí que maravilha, o Turi é o mensageiro aí da galera. Tunin, meu querido, se apresenta aí e apresenta esse comandante aí que já deixou a galera meio impactada, hein? Salve, salve, galerinha! Estamos aqui com o nosso amigo pequenininho, grande Kozilek, a grande distorção. É um dos grandes Eldrazes do Magic aí. O que o meu comandante faz? É um 8, uma curva 8 e 2 ermos, além de básica para os Eldrazes, né? Ele é um Eldrazi, como eu falei, e quando eu conjuro o Kozilek a grande distorção, se eu tiver menos de 7 cartas na mão, eu compro um número igual à diferença. Uhum. Ele tem ameaçar, e tem uma outra habilidade muito legal, é que toda vez que eu descarto um card de custo de mana convertido igual a X, eu posso anular a mágica de custo de mana convertido a X. E ele é um 12-12. Um vazio tão enigmático quanto a própria realidade. É isso. É isso. Muito bom, muito bom. Bem, eu aqui tô vindo com o Perry, né? O Ornitorrinco. Ele é um commander das cores Bunt aí, né? Verde, branco e azul. A gente vai falar aí mediadores, que é o nome da família. E a mecânica desse commander é mecânica de marcadores. Oh, que novidade, né, Wizards? Mas dessa vez não é apenas marcadores mais um. Tem outros marcadores também, vários outros marcadores. Inclusive, tô com várias fichas aqui que vem na caixa de commander de marcadores aí pra gente botar em cima das criaturas.
criaturas. É, vamos ver como é que ele se comporta, né? Ele, quando entra em campo de batalha, bota o marcador de escudo, que é uma novidade dessa coleção, na criatura-alvo. E quando ele ataca, a criatura-alvo que eu controlo ganha atropelar e ganha mais X até o final do turno, onde X é o número de diferentes tipos de marcadores entre as permanentes que eu controlo. Dedé, falando em Ruas de Nova Capena, você tá trazendo aí uma menina nova também, né? Menina Julaine, eu queria fazer um deck mais tematiquinho pra gente. Ela basicamente lida com tesouro. Ela é uma 2-2, eu pago duas genéricas e uma gru pra poder baixar ela. E toda vez que um jogador atacar algum inimigo meu, ele faz um tesouro. Isso inclui eu também. Mas toda vez que eu faço um tesouro, eu faço um tesouro adicional. Eu posso sacrificar 5 tesouros e colocar 5 marcadores nela. Essa menina é brava. Eu já joguei ela uma vez assim. Daí eu baixei ela turno 4, já tava 7/7. Ela é com esse objetivo de dar socão mesmo, igual na ilustração dela, né? Basicamente, deixar. Fazer muitos e muitos tesouros e baixando coisa e batendo, baixando coisa e batendo. É basicamente o coração do grupo. Uma curiosidade legal, a ilustração dessa carta foi feita pela Caroline Gariba, né? Brasileira, a ilustradora brasileira. Que faz arte pro Magic the Gathering. Muito legal, curioso pra saber. Eu acho que uma galera aí vai torcer pra essa Jolene, hein? Ó, por último, mas não menos importante, meu camarada Fósimos, que tá trazendo a sua... literalmente pet deck, né? A Yula, a ursinha. Eu sou o Foz e tô trazendo o sonho do baralho temático tribal de urso que nunca funciona comigo. Então provavelmente a gente vai dar risada. Tem metade desse baralho de urso, chances altas de não aparecer urso. O que ela faz é, quando ela tá em jogo e se eu colocar um urso na mesa, eu posso escolher entre colocar 2 marcadores +1/+1 em algum alvo, em algum urso-alvo, ou fazer uma criatura minha lutar contra uma criatura que eu não controlo. Outro baralhinho de marcador +1/+1. Boa, boa. Não, eu tenho fé que hoje vai rodar bem esse baralho. Hoje vai. Hoje não, hoje sim. Vamos lá, então. Então é isso. Jogadores e comandantes apresentados, agora é a hora da pancadaria que vence o melhor. Tunin, tá contigo a bola, meu amigo. Tá muda aí, hein, Tunin? Só pra... Desculpa, família. De novo, vou repetir o que eu falei. Vamos começar aí comprando uma excelentíssima carta de Magic aí, né? Ih, caramba, caiu. Ops. Vamos lá. Vou começar fazendo uma outra excelentíssima carta de Magic. A Ilha. Um ermo. Ilha. Pelo amor de Deus. Para não mostrar não sua farei mão, mais hein? Nada. Tiago, passo pra você. Ó, vou comprar aqui um excelentíssimo Sol Ring, hein, rapaziada? Sol Ring, nada. É uma carta muito boa, mas não é um Sol Ring. Gente, eu vou fazer a Aldeia Fortificada. Ela gera uma mana verde ou branca. E entra em campo de batalha virada, a menos que eu mostre uma floresta ou planície. Não tô afim de mostrar nenhuma floresta nem uma planície pra vocês, não. Tá jogando, Dedé? Vai lá. Não tô afim. Escondendo as cartas, nossa, agora eu dei sorte, hein? Ah, vai meter o mana Sol Ring. Jeito. É, certeza. Não tem Sol Ring. Não tem Sol Ring. Torre de Comandante, eu tô pagando uma vermelha pra castar o Gatuno Impulsivo. Ele é 1/1. Quando ele morre, ele cria uma ficha de tesouro. Só que ele tem um Blitz. Blitz. Eu pago 4, sendo uma vermelha. E eu exilo ele e crio uma cópia para cada oponente meu. Eu tenho que sacrificar a cópia no main set. Beleza. Exatamente. E eu vou passar. Tá no flavor. Comprar uma cartinha. Vou agora vem só jogar uma inesperada floresta de 7ª edição e vou passar. Caraca, ninguém jamais, fez um Sol Ring, hein? Parabéns. Jamais esperaria isso, uma floresta. Inovador, cara. É. Vamos lá. Cidadela de Aço Negro. A Cidadela de Aço Negro é indestrutível, gera uma mana incolor. Eu vou pagar 2 manas e descer uma Pedra da Mente. Seguiu, Tigas. Boa, Pedra da Mente vira adicionando uma mana incolor, né? Uhum.
Comprar aqui. Eu posso, com a pedra da mente, pagar um, virar ela, sacrificar e comprar uma carta. Tá. Tá ganhando. Fazer uma floresta, que eu podia ter mostrado pra vocês, mas não quis, porque eu tava escondendo meu jogo. Pagar dois aqui e vou fazer a Aparição Grata. É um espírito 1/1 voar, que toda vez que ele causa dano de combate ao jogador ou Planeswalker, eu prolifero. É isso. Tá jogando, Dedé. Tô desvirando, dando na draw. Tá. Ok. Eu vou devolver a torre de comando pra mão. E tô baixando a Gleba Gru. Ela gera uma Gru e entra virada. Uhum. E eu vou bater em quem tá ganhando. Bater em quem tá ganhando. Um de dano aí, Toninho. É sempre em mim. É sempre assim, né? E bater em quem tem o comandante 8/8, né? Deixa eu ver. 12/12. Então. Medo. Eu acho justo. Passou. Deixa eu anotar aqui o nome. Eu passei, dela. Passei. Passou? Então eu vou comprar aqui uma carta de Magic. Vou baixar uma outra floresta e vou botar meu comandante na mesa. Tá aqui. Anotado aqui ainda. Que isso. Tudo 2/2. Comandante da mesa. Isso aí tá tryhardando. 2/2, né, cara? Pode ir aí. Posso? Então vamos lá. Comprar uma excelentíssima carta de Magic. Opa, muito boa, por sinal. Batam no Tunin pra ele não focar em mim, por favor. É isso que eu quero. Quero bater no Thiago. Eu vou descer a terceira land aqui e vou fazer um Manter Reshaper. Ah, eu desci um leito da procriação aqui, eu esqueci de explicar. O leito da procriação, ele gera uma mana incolor. Eu posso pagar 6, virar, sacrificar e gerar 3 fichas de rebento de Eldrazi. Os rebentos, eu sacrifico o rebento e gero uma mana genérica. E o Manter Shaper é... Toda vez que ele morre, eu revelo o topo do meu Grimório. Se for um card de... Eu boto ele em campo de batalha se for uma permanente... Se a permanente for menor ou igual a 3, eu coloco em campo de batalha. Se não, uh-huh. Bota sua mão. Perfeito, perfeito. Eu gosto muito desse carinha. Esse carinha aí, tô doido pra ele ser reprintado aí no... Ah, eu acho que eu só tenho um, Tigo. Acho que senão eu te passava o outro. Não, eu tenho 4 dele. Eu tô doido pra ele ser reprintado no Arena pra eu poder jogar no histórico. Que por enquanto é Explorer, né? Não fala isso não, cara. Eu tô triste de banir o meu Tibaldi. Ó, vou fazer uma zona de nidificação. Eu pago um viro, movo um marcador de uma permanente que eu controlo para outra, ative somente como feitiço e pago um e viro, adiciono uma mana incolor. Eu vou pagar 3 aqui e vou fazer a Investigadora Angelical. Ela é um anjo conselheiro, né? E ele tem voar 2/3 toda vez que outra permanente que eu controlo deixa o campo de batalha, se ela tinha marcadores, eu investigo. Show. E aí, eu vou atacar... Pera, o bicho da Dedé é 1/1 e o outro bicho é 2/2. Bicho tem voar, cara. Não, eu sei, pô. É porque assim, eu... Eu vou atacar Dedé porque eu acho que, se eu atacar o Fosmos e ele fizer um urso, o que é raro, mas às vezes acontece, ele pode... Acontece querer, de vez em quando. De vez em quando. Ele vai querer lutar com os meus bichos aqui e matar um dos meus bichos. Então, a Dedé, como tá com o bicho 1/1 ali ainda, acho que ainda... eu não sei se ela vai querer bater na minha 2/3 agora, entendeu? É isso, Dedé. Te dei um de dano aí. Justificou a pilantragem, é isso. Que é isso? Que é isso, rapaziada? Que é isso? E tô passando. Sim. Que é os mediadores esse deck aí, né? É, o deck da mediação. Vou dar um grau. Baixando torre de comando. Comment. Eu vou rampar. Rampas. Eu vou pagar a Gru aqui, mais uma qualquer. Caminho. Eu procuro no meu Grimório um card de terreno básico, coloco no campo de batalha virado, depois embaralho. Eu vou... Eita.
Pegar uma montanha. Ó. Esse é o de coisa, né? Que você pode fazer os dois lados quando. Caraca, dá pra dar predict com 4? Não sabia, não. Sim, ele tem consequência. Eu posso caçar ele do meu cemitério. Então, vou ler. Eu causo dano à criatura alvo igual ao número de terrenos que eu controlo. Boa. Mas eu sou conjurado do Grave, se eu quiser. Mas fica aí a dica, né? Grave. Fica aí a ameaça pra vocês, ó. Fica a dica aí. E eu vou passar. Então vamos lá. Agora, rufem os tambores. Será que teremos um segundo urso? Será? Coloquei uma forja de heróis na mesa. Forja de heróis no terreno. Vira, adiciona um mana qualquer. Mana incolor, desculpa. Ou vira e escolhe um comandante-alvo que entrou no campo de batalha nesse turno e coloca o marcador mais um nele. Legal. No caso, não é isso que vai acontecer. E será que vem um urso? Essa carta tinha que estar nesse deck aqui que eu tenho no meu deck. Então. Será? Ó. Pagou 2. Homem urso. Que isso? Aê. Não, mas ainda é urso, porra. É, urso é druida, cara. Urso druida, pô. Vira, ele dá um mana verde. Ele é 1/1 e ele tem limiar. Se tiver 7 ou mais cartas do meu cemitério, ele fica +3/+3. Como entrou um urso na mesa, eu vou escolher colocar 2 marcadores +1/+1 no urso alvo, que é a Ayula. E vou passar. Lululha. Show! Muito político esse Fozimus. É. Untap, upkeep, draw. 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou fazer um Arcane Enciclopédia. Eu desci um refúgio do dragão. Refúgio do dragão espírito. Ele gera uma lente incolor. Ele adiciona uma mana de qualquer cor pra gerar dragão, né? Uhum. E eu posso pagar 2, virar, sacrificar ele e devolver um card do tipo dragão ou Plenenal. Se tu baixar um dragão nesse jogo aqui, amigo, eu vou te expulsar dessa mesa. Não chama nunca mais, cara. Não chama nunca mais. Tem dragão... Planeswalker? Não. Tem dragão artefato, esqueceu? Pô, amigo, mas aí tu tá jogando com o deck de Eldrazi, tu vai baixar o dragão e ficar triste com você, cara, na moral. E deixa eu ver. A Yula tá. Não, melhor não. É. Seguindo. Eu não quero bater na Dedeck se ela. Se for tomar esse tesourinho ela fizer, a gente tá mais no sal. É, então. Quer dizer, eu não vou bater na Dedé ainda. Ameaçou, hein? Ó, vou fazer uma florestinha. Anotado aqui, ó. Eu queria muito rampar, galera, mas eu não vou fazer. Tá bom. Eu vou pagar 4 e fazer o meu comandas. Pera, eu posso fazer? Eu não posso, né, Thiago? Eu não tenho mana azul. Ô, Thiago, você sabe jogar Magic, cara? Cadê você quer aprender azul? A jogar Magic? Cara, eu odeio esse jogo, velho. Aí, ó, não sabe ler carta, é fogo. Pô, te cara. Apresentar o canal do Diário Planinalta, cara. Eles lá tem dicas. Entendi. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Tá bom, vou fazer o Ancião Galhos de Vime. 4-4. Não, muito bom, né? Deck, rapaziada, o deck é de marcadores. Aí a primeira criatura com marcador que eu faço é uma criatura que entra em campo com marcador -1/-1. Parabéns! É, marcador, cara. Parabéns, igual, ó. Parabéns. Marcador. Mas aí tem uma habilidade, ó. Pago um. Nossa, proliferado, ó. Pago um, removo o marcador -1/- dele e eu destruo o artefato ou encantamento alvo. Eu vou pro combate, agora eu não vou ser frouxo. Vou bater aqui, ó. Caio, vou apanhar muito. Nossa, meu Deus do céu. Jesus Cristo. Por quê, né? Deixa eu pensar aqui, rapidinho, família. Fica à vontade. Ah, você tá com fome, Thiago? Sai batendo em todo mundo aí. Não, a minha vontade é bater em todo mundo mesmo. E a gente, pô, zerar essas vidas. Mas na volta todo mundo vai bater em mim, né? Cara. Eu tô meio necessitado aqui, porque eu não tenho draw, não tenho ramp, não tenho nada. Não, já sei. Eu vou fazer o seguinte, eu vou ameaçar as pessoas. Eu vou bater 2 no Fozimus voando e 1 no Tunin Senpai voando.
Que aí vai o ficar urso mais. Urso não voa, né? Urso não voa, eu vou tomar dois. Graças a Deus. E aí eu vou ganhar outro marcador menos um, menos. Eu vou proliferar aqui o marcador menos um, menos um. E aí, no caso, eu agora tenho dois marcadores. Tô passando, Dedé. Como é que tá esse bicho aí? Tá 2/2. Ele tem dois marcadores menos um, menos um. Mas é aquilo, né? Pô, o bicho tá aqui de boa. Esperando pra destruir o tesouro. É, exatamente. Não, é. É. Ó, Carol, que aqui apostem no Tunin, cara. As coisas sem ser tesouro, né? É, então, eu tô... Eu só vou destruir bagulho que seja roubado, entendeu? Porque eu acho que, pô, o negócio de ficar destruindo as coisas aí não é legal, não. Agora baixa uma coisa meio roubada e fica... Eu queria uma banda azul também, seria bom. Eu vou baixar a Toca do Lobo de Kessing, é um terreno, ele gera incolor, mas ele tem uma habilidade que eu posso pagar X e uma Gru, virar ele, e a criatura alvo ganha mais X mais 0 e atropelar até o final do turno. Daí eu tô um pouco no desespero. Eu vou pagar uma Gru e uma vermelha pra castar aprender os espólios. Eu, como custo adicional, eu vou descartar uma carta e comprar dois cards e vou fazer uma ficha de tesouro. Eu tô descartando uma floresta. Vou dar 2 draws. Isso. Porra. Ah, droga, comprei que não era pra comprar. Fazer uma ficha de tesouro. É que tem umas cartas no meu deck que eu gosto de conjurar de graça, não? Até eu quero conjurar carta de graça. Pô, aquela 10-10, sabe? É. Aquelas 9/9. Vamos lá, deixa eu pensar aqui agora. Tá, tudo bem. Eu vou pegar uma verde, uma nada e uma tanto faz. Estourando aqui. E Tearless Provider. Ele é 3-2. Ele é um Elf Scout. Ele tem landfall. Toda vez que uma land entra no meu campo de batalha, eu posso criar ou uma food ou um tesouro. Ah, essa carta é maravilhosa pra esse deck. Adquiri recentemente. Tá? Recentemente. Tem um tempinho já. Mas ela é muito boa. E eu vou passar de boas. Então tá bom, olha que joguinho simpático. Vou desvirar aqui, comprar uma carta de Magic. Não, como é que eu achei, pô? Vou pagar 3. Vou fazer Kodama's Reach. Vou procurar 2 terrenos básicos, colocar um no meu campo de batalha virado e um na minha mão. Surpreendentemente vão ser 2 florestas. Boa. E é só isso que eu vou fazer, então vocês podem seguir. Uhum. Untap, upkeep, nada, draw. Gostei. Amigo, sabe que você pode baixar isso da tua mão, né? Eu fui meio burro, né? Não, tá na mesa. É, tá na mesa, então, tipo. Posso? Então claro. Eu vou pôr. Mas eu vou passar mesmo assim, não vou fazer nada, não. Eu vou fazer um deserto abrasado pelo sol. Quando ele entra em campo de batalha, ele causa 1 ponto de dano no jogador alvo, Thiago, obviamente. Que isso, nada. Ainda. Mas me bateu. Eu não posso dar o ponto de dano na Dedé, porque ela não me deu ponto de dano, mas eu posso em você. Mas... Que? Deixa eu pensar aqui. De nada. 1, 2, 3, 4, 5, não fez 3. O melhor sentido que você falou, cara. Tava com mais vida, Thiago, pronto. Pô, mas se eu fizer isso, o Thiago vai tirar meu troço aqui, né? Se bater em mim, com certeza. Medo, né, cara? Não, eu pensei numa carta aqui. Vou deixar vocês aí, pensando. Quer jogar um artefatinho aí, maneiro? Queria jogar um artefatinho maneiro aqui, mas... Pra entrar em campo sem fazer nada, acho que eu vou esperar mais um turno. Já que eu já te dei 1 ponto de dano mesmo, então seguiu. Isso é respeito, Thiago. Isso é respeito, cara. Honestíssimo. É porque olha só, gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem uma mágica aí de custo 6 com um artefato legal. Não é azul, graças a Deus. Cadê as manas azuis, cara? Tá aí no deck, pô. Tem quantas cartas na mão? Faz um cálculo aí matemático. Qual a probabilidade? Eu vou pagar 3 aqui e vou fazer defesa engenhosa.
É um encantamento que diz que toda vez que uma permanente que você controla deixar o campo de batalha, se ela tinha marcadores, coloque esses marcadores na permanente alvo que você controla. E eu posso pagar 5 bova a qualquer número de marcadores da permanente alvo que eu controlo para outra permanente alvo que eu controlo. Show de buela. Você queria jogar esse comandante, né, Thiago? Deve ser mó legal jogar esse comandante aí. Pô, deve ser maneiríssimo, amigo. Ó, eu vou bater... Pô, galera, na moral, com todo respeito, eu vou... A única coisa que eu posso fazer é bater, então eu vou bater. Cara, nem saber. Eu vou bater 1 no Tunin e 2 na Dedé. Pra ir baixando as vidas, né? Pra controlar esse começo de jogo, esse early game aí, pra galera ir perdendo as vidas. Sei. Claro. E é isso, tô passando. Entendi. É o Pansans. É o Pansans. Sunny, né? Tô desvirando. Draw? Caramba, hein? Muitos artefatos. Deixa eu pensar. Pense. Esse comandante não tá na mesa ainda, né, ó, Farimonte? Não. Eu vou pagar 3 vermelhas e vou usar a consequência da ruína. Uhum. E eu vou dar 4 de dano no seu bichinho, Tigas. O que tá -1/-1 e whatever. O que destrói. Ele. A metralhadora que destrói artefato. Ah, você botou o marcador do proliferar na carta, Thiago? Não, não botei não. É, eu vou pagar 1, remover o marcador dele e destruir a pedra de mana do Tunin pra ele não acelerar esse Kozilek aí, mano. Então eu vou também responder, virar, sacrificar. Beleza. E dar um draw. Beleza. No cemitério. Não, esse aqui vai ser isolado. Toda vez que outra permanente que eu controlo que tinha marca. Toda vez que outra permanente que eu controlo deixa o campo de batalha, se ela tinha marcadores, eu investigo. Eu vou botar uma token de pista, beleza? Entendi. Beleza. Mas e a outra coisa também não vai, não? Os marcadores não vão para outra criatura? Ou você pode? Ah, eu posso. Não, pera. É sério isso? Toda vez que uma permanente que você controla deixar um campo de batalha, se ela tinha marcadores, coloque esses marcadores na permanente alvo que você controla. É sério isso? Põe no terreno. Marcadores legal, pô. Defesa engenhosa tem um marcador -1/-1. Olha aí, marcador. Muito justo da sua parte colocar no encantamento. Encantamento merda. Vai escrever um bicho. Quer me fuder? Então se fode aí, encantamento, porra. Eu, hein? Caralho. Caralho, eu nunca vi isso, cara. Encantamento que você tem que mover o marcador, legal. Se for um marcador de soco na parede... Ai, caralho, meu Deus. Tem, esse deck tem Ozolito? Não, não tem. Ah, ia ser legal. Ó, rapaziada, já tô tiltado com esse deck, hein? É o único deck até agora dos 5 que eu joguei que zicou. E ainda tem essa porra dessa carta aqui, nada a ver com nada. É, comer isso aqui com rachinho não vai dar. Continuando, certo. Eu vou pagar 2, sendo uma vermelha, e tô baixando a Magda. Criminosa Intrépida. Ela é 2/1, não a Mock. Os outros anões que eu controlo tem +1/+0, o que não vai ajudar muito. Mas toda vez que um anão é virado, eu faço um tesouro. E eu posso sacrificar 5 tesouros e procurar um card de dragão ou um artefato alvo e colocar diretamente no campo de batalha. Perigoso isso aí. E eu posso ativar isso como instantâneo, viu? Só pra... Uhum. Só pra deixar em alerta aí. Tô alerta. Daí deixa eu ver aqui agora. Eu vou bater de volta 3 no Tigas. Pô, bati 2, né? Elfo. Vai bater 3, mano. Você foi batendo. Inflação, cara. E eu vou bater 1 no Fozzy, porque eu quero que esse bichinho morre. Não, eu vou tomar esse 1. Ela viu que ninguém batia nela pra ela champar com o bicho, ela agora então vou bater. Tomei esse 1. Tá bom,
Só avisando aí, ô Moisés, ontem teve gravação, né, com o deck dos Cabarete. Foi com a participação aí do tio Vini, da Carola e do Rafa do Formato For Fun. Já tá no canal, mas ele não foi ao vivo, não foi na Twitch. Então, a galera... Felizmente. Não assistiu. Que mais, Dedé? E é isso, guys. Pode Vou virar aqui. Comprar uma cartinha de Magic. E olha só que surpreendente, cara. Vou colocar outro urso na mesa, hein? Aê, cara! Primeira vez que eu vejo tu fazendo dois ursos desse tipo. Mas é um metamorfo, cara. Que ah, é porra, um aí não. Aí. Ah, pô, eu aí você tá de sacanagem, cara. Eu acho válido. Sabe o que é pior? É que é um metamorfo urso, literalmente. Ele é um custo 2/2/2 e conta história. Sim, sim. Muito bom, cara. Daí, como ele entrou. Eu vou escolher... Vamos ver. Ô, Thiago, aquele bicho que me bateu aquela vez lá. É um 2/2 voar, né? 2/3. Então eu vou fazer a Iula bater nele. Pô, certo. Justíssimo. 4/4. Justíssimo, justíssimo. Depois, ainda na minha primeira fase principal... Ô, Tigas, você esqueceu de investigar. Já investiguei, pô. Aqui, ó. Ah, eu não tinha visto, perdão. Desculpa, ó, paguei... Nada. Paguei 3. Outro urso, porra. Esse urso aqui tem mórbido. Se ele entra no campo de batalha e uma outra criatura tiver morrido, eu ponho 2 marcadores +1/+1 numa criatura alvo. E eu vou colocar 2 marcadores +1/+1 nesse cara aqui. E vai dar o trigger da habilidade da Iula. E eu vou botar 2 marcadores +1/+1 nesse cara aqui. Caraca, é marcador. Você viu, cara? É. E agora eu vou passar. É isso. Eita! Passar com essa board maravilhosa aí. Passar, tem certeza? Passar. Tem certeza? Última chance, hein? Vou passar, já passei, cara. É, eu vou pagar 3, virar e comprar uma excelente carta de Magic. Eu compras. Meu untap aqui. Dá o draw da vez. Vou fazer... Deixa eu ver isso aqui. Opa, isso aqui é uma carta muito boa. Valeu, Thiago. Templo do Falso Deus. Pera. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí, ó. Ainda bem que eu te tenho um bagulho, mano. É, infelizmente. O Templo do Falso Deus gera 2 manas na pool, mas eu só posso ativar essa habilidade se tiver 5 ou mais terrenos. No caso, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 terrenos. Então eu tenho 5, olha, sem nem contar. 5, 7. Deixa eu ver aqui o que eu farei. Agora que o bicho do Thiago já não pode mais destruir os meus bichos, eu não vou fazer nada, eu vou só fazer esse simulacro solene aqui. Tá bom. Esse é o disco, esse, hein? É, pô. Não, infelizmente, aqui o coisa não? Dele não é. E quando ele entra no campo de batalha, eu procuro um card de terreno. O disco é aquele que é a cabeça, né? Feia pra caralho. Isso, aquele lá é o discusaço. E colocamos batalha virado. Se o simulacro morrer, eu compro uma carta. E só pra ficar legal, Tico, te batendo 3 aí. Que isso, tá certo. 1, 2, 3. Magic vai punir tanto vocês. Ah, esqueci, era pra ter batido na Dedé. Droga. Sou eu? Seguiu? Tá pra próxima. Ó como vem a ilha agora. Ó como vem a ilha agora, rapaziada! Porra, só podia ser em pé, né, filha do mar. Eu tinha certeza que ia vir virado. Canalha. Pelo menos não perdi o land drop, né? Pô, mas eu também sou burro, né? Podia ter estourado a pista primeiro e depois baixado o bagulho, mas tudo bem. É, Thiago, não tem problema. É, Thiago, aí... Eu vou então só... Eu vou só passar então, foda-se. Ih, passar o caramba, ô. Bati no Foz e Moisés. E tô fazendo, proliferando assim, -1/-1 nesse encantamento. Foda-se, pô, cara. É a única coisa que eu posso fazer na minha vida. Que deck tá horrível, vindo cara. Um, é isso? Um, tá indo um, maravilhoso um voar aí, ó. Tomei, cara. Então, o urso pode estar 20-20, mas ainda não voa, amigo. Não voa, é não isso. Voa. Isso, vai lá, Dedé. Ainda. Até ele descer Memorial de Acroma ali. Aí nossa! Nossa senhora. Cara, eu odeio essa carta, moleque. Cara, é uma das minhas cartas favoritas, cara. Nossa, eu odeio essa carta. Bird, Memorial de Acroma,
E Vorme Escoriaço de Placa. São as minhas cartas favoritas do MTG. Vorme Escoriaço de Placa, Vorme Escoriaço de Placa foi a primeira carta que teve... Como é que é? Hexproof no Magic. Sério? E eu adorava. Era um bicho 7-7 sem nada. Ele era nada. Só, era um só Hexproof. 8, Hexproof e texto. Eu adorava essa porcaria dessa carta. Desculpa, Dedé. Seguiu aí. Me empolguei aqui. Dedé tá ali. Eu confiei demais no deck. Mas faltou mana ou o que que tá acontecendo? Eu tô pensando. Não. É, pô, faltou mana. Eu descartei mana. Tu tá melhor do que eu, Dedé. Pelo amor de Deus. Eu vou trazer a mãe pro jogo. Uma Gru. A mãe tá on. Sem nada, uma montanha. E tô trazendo a Jolene. Então, se vocês se baterem aí, vocês fazem tesouros. Agora que tu traz ela, pô, podia ter mais tempo. Só eu que tô batendo nessa mesa. Agora todo mundo vai bater em mim. Combate. Né? Covardes. É toda vez que um jogador ataca. Não precisa nem, nem causar dano, né? Exatamente. Exato. Combates. Eu vou bater com esse moço aqui de novo no Tigas. Ele é 3-2. Tô ainda 30. Eu vou fazer um tesouro, porque uma criatura bateu um oponente meu, e vou fazer mais um adicional por conta da habilidade da Jolene. Errou. Quando eu faço um, eu faço mais um. Temos dois tesouros. Aqui. Dois tesourinhos. Bonitos. Mas eu já vou gastar isso aí. Eu vou gastar um tesouro. Uhum. E uma torre de comando. E tô baixando Máscara de Avacim. Ela é um equipamento. Eu pago 3 para equipar. Ela dá +1/+2 pra criatura. E a criatura tem resistência à magia. Por enquanto ela tá só aqui, bonitinha. E eu tô passando. Meu Deus. Oh, que humildemente comprar uma cartinha de Magic. Isso aí. Deixa eu pegar um colho, um talela, já volto. Olha só que coisa ousada que eu vou fazer agora. Eu vou pagar 3 aqui. Quebra os terrenos do Tunin, quebra os terrenos do Tunin. Não consigo, cara. E vou colocar um couro de troll na Yula. É um encantar criatura. What? Aura, a criatura encantada recebe +2/+2 e tem. Paga 1 e 1 verde, regenera esta criatura. Que beleza, hein? Brabo. Maravilhoso. Ô, Urso Tron, cara. Oi. Jogou uma carta aí que quebra 4 terrenos seu, mano. Qual o nome da carta que eu vou procurar aqui? É o Quebra Terrenos da Yula. Quebra Terrenos da Yula. Tapão da Yula. Tapão da Yula ia ser uma carta, um nome maneiro pra carta dela. Pô, Turim, vamos atiçar o rolê aqui, né? Tá indo aí 6-6 da Yula. Só? É 6-6, tem atropelar? Não, é só um tapa honesto. Bloco com simulacro, obrigado pelo draw. Beleza. Tu faz um tesouro aí, eu faço. Opa, sabia. Bem lembrado, Dedé, tem que pegar os tesouros aqui. Isso aqui é um tesouro, cara. Tesouro é só vira, sacrifica e gera humana, né? É isso? Uhum. Exatamente. Isso. E passei. Bom. Procurar aqui depois. Vamos lá. Eu acho que vocês dão muito valor à vida de vocês, cara. Pelo amor de Deus. O maluco vai fazer um 12-12 ali, comprar um monte de carta, counterar até a mãe. E tu tá com o bicho 4-4 aí parado, olhando as colmeias. Vou comprar mais uma carta aqui. Ó, 37 minutos já, gente. Calma que já a gente... Entendi. Tá solta bom. O monstro. Que eu tô vendo aqui. Dois comandantes da mesa, o outro ali próximo, o meu aqui longe e eu com 30 de vida. É isso. Só isso que eu tô vendo. Fica triste, justo, cara. Chat? Carai, a Carola soltou no chat é um código de pré-release de voto carmesim, que isso? Aí nós, hein? Tigas, vamos começar te agredindo aí. Caralho, moleque. Já é, valeu.
Eu vou botar um representante aqui. Tem que bater no produtor de conteúdo, né, cara? Eu já falei, cara. Você não ganha pode um tesouro aí. Você não pode ganhar esse partido. Tem um tesourinho. E pro jogo ficar bem legal e gostoso, Autodust. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Destrói tudo? Sacrifica todas as coloridas? Cada jogador sacrifica todas ao colored permanente que ele controla. Deixa eu pensar. Eu consigo sacrificar e regenerar a minha Yula? Não. Droga. Não consegue regenerar não. Porque... Caramba, perdi o encantamento. Com marcador menos um, com dois marcadores menos um, menos um. É só colorida, tá, né? Aqui vai voltar. Só colorida, só coisa colorida. Só coisa colorida. É, só colorida. Os artefatos que a Dedete tinha... Ah, não, como assim colorida? Tudo, tudo, tudo que tem cor, né? Qualquer uma. É, amigo, isso que significa colorido. Deu... Pensei em multicolorido. Você deu um tesourinho aí, ó. Não, você ganha dois por causa da, do, da, da Juliana também, não? Então, daí eu não sei, porque ela morre no mesmo momento, né? Então, eu acho que sim. Eu acho que sim. E... Então temos três tesouros. Depois desse limpa a mesa, que é depois na volta tem coisa boa, seguiu o tiro. É isso aí. Quantas manas, amigo? Eu? É. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. 10 por tesouro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 lends. O que será? O que será com 10 lends? Tá bom. Eu vou no passe pagar 3 aqui e destruir seu templo do falso deus. E te dar um elefante presente. Eu podia ter feito isso em resposta. Em resposta, né? Mas eu não pensei, desculpa. Minha cabeça é muito... E você ganha um elefante. Calma aí, eu tenho token pra tudo isso, gente. Só preciso procurar. Tá bom. Elefante 3-3. Comprar. Exatamente. Caralho, moleque, esse deck é muito ruim, pelo amor de Deus. Sério? Calma, Thiago. Não, calma, gente, Thiago. Não tem como. Esse deck é muito ruim, muito ruim. Calma, azul, Thiago. Azul, branco, verde e incolor. Amigo, eu ter calma ou não, não vai mudar o fato desse deck ser muito ruim. É isso. Você tem que tratar ele com carinho, cara. Não é assim. Não é assim que funciona, amigo. Desculpa. Vai lá, ô Dedé, pode jogar. Toda carta que eu compro, eu leio e falo, que carta merda, tá ligado? Tipo, cara, esse deck destoa muito dos outros, gente. Muito, sério, muito. Se você quiser comprar esse deck, tudo bem, galera. Não vou discutir isso com você, mas puta que pariu, que deck ruim, cara. Deus do céu. Caramba, tô pensando agora. Ai. Caramba, você me quebrou a cara aqui, ô Toninho. A gente já dá na cara dele. A matemática não bate, vai faltar uma mana. Ah, não, todos os decks que eu joguei estão legais, ô Bruno. Todos. Esse aqui tá muito ruim. Como todos os decks. Vamos lá, eu vou baixar uma floresta. Ok. Eu vou um Gru e a própria floresta. Eu tô baixando o quebra-cara profissional. Eita. Ela é 2-3, ameaçar. Toda vez que mais criaturas que eu controlo causa dano de combate a um jogador, eu crio uma ficha de tesouro. Eu sacrifico um tesouro, exilo o card do topo do meu grimório e eu posso conjurar aquele card nesse turno. Legal. Eu vou pagar... 3 aqui e um tesouro aqui vermelho. E eu tô castando do Grave, exilando ele, o Bis do Gatuno. Então eu vou fazer 3 dele com ímpeto. E eu vou bater 2 dele no Tigas e 1 no Fozzi. Eu vou... O marcador de escudo, ele...
Ele só sai quando a criatura iria morrer ou ele sai quando toma dano? Quando tá matando. Não, quando tá matando, não sei. Não sei, tô perguntando. Não sei como é que funciona. Não tá escrito. É os dois, né? Coisa, não. É os dois. Né? Quando tá, toma dano, ou tá batendo dois bichos 1/1, né? Eu vou tomar um aqui. Vai tomar um? Tigas? Eu vou tomar os dois, eu vou fazer o quê? Tá, vou defender com o meu comandante que tem um marcador de escudo pra perder o único marcador neste deck maravilhoso de marcadores. Parece é um, ser um é um de bom ataque, negócio. Ô, Dedé? Ô, Dedé, é um que tá batendo é aqui, um de né? Ataque só. Tá, beleza. É um que tá batendo só. Daí eu vou fazer um tesouro dela. É cada uma? Eu acho que é cada uma delas. Você controla com as armas. Ah, não, é. O da menina que ataca é... Mas eu ataquei jogadores diferentes, então... Não, mas é um, não, é uma ou mais criaturas que você controla causando dano de combate a um jogador. Uma ou mais, entendeu? Ah, então, mas eu ataquei dois jogadores. Então, eu acho que são cada vez que, toda vez que uma ou mais criaturas que você controla causam dano de combate a um jogador, você cria um token. A um jogador, mas eu causei dois. Isso, ela fez dois. Em dois. Meu Deus, gente. Boa. Eu crio dois tesouros. Olha, não tem como eu explicar melhor isso. Não tem, assim. É um tesouro só que você cria, assim. Não tem como eu explicar melhor. Toda vez que uma ou mais criaturas... Não é toda vez que você causa dano a um jogador, entendeu? Tipo, não é assim. Se fosse assim, toda vez que você causa dano a um jogador, cria uma ficha de tesouro. Isso é uma coisa. Toda vez que uma ou mais criaturas que você controla causam dano de combate a um jogador, cria uma ficha de tesouro. Você teve três criaturas que causaram dano de combate a um jogador. Você criou uma ficha de tesouro, entendeu? Faz sentido. Não fica bravo, Thiago. Eu não tô bravo, gente. Não, Só tô triste de tá jogando com esse deck horrível, só isso. Tirando isso, eu tô de boa. Bom, na minha segunda... Eu vou estourar todos os tesouros. E vou dar recordar. Eu vou recordar devolver um card do meu cemitério pra minha mão. Eu tô devolvendo a Magda pra minha mão. Daí na minha end step, eu vou... três deles vão morrer. E eu vou fazer três tesouros. Tesouraria. E ele é exilado. E é isso. Passou. Pode ir, faz. Vou desvirar aqui, comprar uma cartinha de Magic. Vou pagar 4 e devolver a Iula pro meu campo. Vou virar a Forja de Heróis e colocar um marcador +1/+1 na criatura que acabou de entrar no campo de batalha, porque é um comandante. É um marcador só, né? É um marcador. E vou passar, porque eu não tenho mais nada pra fazer. Que o Turin tá no mudo. Acho que tá mutado. Meu filho tava aqui. Esse aí é da comunidade de Jair Planalto, com certeza, né? 100%. Faz jus. Eu não crio mais tesouro, né, Dê? É só quando tá o comandante na mesa, só né? Só quando ataca, aham. Uhum. Só quando tá jogando. E quando ataca. Quando ataca. Isso. Exatamente. Esse bicho aí é quanto, Thiago? Só pro... Minha tela... Pô, cara, tu quer bater em mim, eu não vou bloquear. É isso. Não, é isso. Tu quer bater em mim, eu não vou bloquear. É isso. Eu não vou bloquear ninguém com esse bicho com escudo de... com marcador de escudo. É isso, mano. E assim, se você realmente quiser me matar rápido, assim, pra eu ficar aqui, tipo, uma hora assistindo vocês jogarem, tudo bem, eu não vou bloquear, você pode me bater, eu vou tomar todo o dano, só vou aceitar. Vocês ouviram, foi ele que falou isso, tá? É isso, tipo, é isso. Eu vou... agora tem uma coisa... Tutorial de como jogar um mesão casual de Commander e todos os jogadores se divertirem. Eu vou bater... 3 na Dedé, que eu falei que ia bater nela. Quando eu ataco, eu crio mais um token. Cadê a caixa, cara? Acho. Crio mais um token aqui. Por quê? Ah, na verdade, a coisa não tá lá, né? Oh, o cara tá roubando, velho. Loucaço. Demais. Caraca, sorte que a Camila acabou de chegar, Carol. E outra, não pode...
Não pode ser em mim, tem que ser num oponente meu. É, caralho, Toninho inventou. Depois não quiser. Quer roubar. Aceitar o encantamento da Yula, tu não quer, né? De quebrar quatro terrenos seu. É. Agora meteu um tesouro aí do nada. Inventada, não tava nem no coisa, pô. Mas eu vou bater três na DD, porque eu falei que ia bater nela. E já levei os três. Pra finalizar, Vorm Espiral. Máquina Vorm Espiralado. Vormicoidin. Seguiu. É o Segs. Olha que beleza, hein? Eu vou. Porra, vou fazer uma jogadaça agora. Ó. Ih, pera. Quando isso aqui entrar em campo, tá, olha isso aqui. Escolha. Meu Deus, tá. É, eu vou jogar uma carta aqui, porra, maneiríssima. Brabíssima. Pagar 3 aqui. Ah, cara, olha isso. Eu não vou conseguir. Caralho, eu odeio esse jogo, moleque. Não, eu odeio muito esse jogo, de verdade, cara. É, eu vou pagar 3, uma azul, uma branca, uma verde. E vou fazer animais de estimação exóticos. Olha que carta boa, carta forte. Olha, mais que instantânea. Eu podia ter feito isso aqui no passe também, né? Então eu vou fazer essa porra não, instantânea. Foda-se também. Vou fazer porra nenhuma também não. Vai lá, joga aí também. Não quero fazer mais nada não. Vai, foda-se também. É isso. Agora que eu li a carta, ela nem parece mais tão ruim assim quanto parecia hoje. Leu e explicou, né, cara? É. Mô, tá chegando a pizza aí, mô. Ah, não chegou ainda não? Ainda não. Draw. Se Deus quiser. Chega aí em qualquer momento. É, tô vendo. É, eu vou pagar 6. Vamos 6. E vou castar de volta de Julen. Tchau! Daí eu vou pra combate e eu vou bater 2 ameaçantes no fase. Peraí, esse aí eu não posso bloquear? É isso? Tem ameaçar. Ela tem ameaçar. Então eu vou tomar 2. Daí eu vou fazer o tesouro dela e o tesouro extra da Julene. Vou pra 5 tesouros. É bom, né, Dedê? O Dedê não, Carola. Vou dar o endereço. E eu vou passar. Bora lá, então. Comprar uma cartinha. É o compras. Vou pagar 3. Vou colocar um Andarilho dos Reinos na mesa. É uma 2-3, metamorfo. Ele é todos os tipos de criatura, então ele é um urso. Enquanto ele entra no campo de batalha, eu escolho um tipo de criatura. Eu vou escolher urso. Eu posso olhar o card do topo do meu grimório a qualquer momento. E eu posso conjurar mágicas de criatura do tipo escolhido do topo do meu grimório. Então, ele é um urso, ele vai dar o trigger da Ayula. Eu vou colocar 2 marcadores na Ayula. Então aqui vai pra 3. E ele dá o trigger nele mesmo? Não, né? Como assim? Ah, não, eu posso olhar a qualquer momento. Então eu vou olhar agora. Qualquer momento. Ah, o urso custa 2 aí agora. Olha só, e é... Então eu vou já castar. É isso. Só aqui. Sorte. Urso da Garra de Runa 2-2 com historinha. Vai dar o trigger da Yula. Deixa eu pensar aqui. Ô, Turin, que esse segundo bicho aí, eu não consigo ver ele daqui, cara. Não, o outro, o anterior. Esse aí. Quanto que é esse cara aí? Acho que você tá no mudo. 3-2. Quando ele morre, ele olha a carta do topo. Ou revela, eu acho. Ou olha. Caralho, peraí. Ele compra? Se for 3 ou menos, ele bota na mesa, senão ele compra. Obrigado. O cara tá fazendo mímica, tô adorando. Aqui. Tem todo um rolê. Olha lá, ele tá comendo, ele tá jantando. Tá comendo. É, ele revela o do topo quando ele morre. Se for 3 ou menos, o permanente de custo de mana 3 ou menos, ele bota na mesa, senão ele bota na mão. Ah, se ferrar, hein, mano. Vou colocar. Fala, Ederson, boa noite. Difícil, né, cara? Muito difícil. O que, que você tem de pé aí, ô Dedê? Tem a Jolene. Jolene. A Jolene. Você vai ajudar a bater lá no Toninho, né? Eu vou deixar quieto aqui. Pode ir aí, Toninho.
Tem que ser, né? Sim, sim. Estamos juntos. Bom, agora que eu aprendi que eu tenho que desmutar depois que, que é a minha vez. Aí sim, hein? Pep. Draw. Cara, agora que eu vi que o cara mandou o código e ele nem pediu o código, ele só entregou e foda-se, o maluco tava na maior pressa. Sextou, né, mano? Eu vou bater 3 no Fozzi. Que mais? Ah, entregador próprio, pode que é. Que fica vivo. Provavelmente não. Vou fazer. 3 no Foz. 6 na Dedé. Vou deixar esse aqui em pé. E que mais? Só isso? Provavelmente já fase de ataque. Tá, eu vou tomar 3 aqui. Dedé? Amor, Carol pediu pra tirar a cebola. Olha só, hein? Bom, eu vou ganhar 6. Brabíssima. 2, 3, 4. Infelizmente você faz um tesouro. Mô, com a amiga dessa, amor, precisa nem de marido. Cadê os dados dessa casa? Vou olhar a carta do topo aqui. Ah, a Foco também não curte cebola, amor. Na minha segunda fase, eu vou descer... um golem do Geodud. Ele é curva 5 e ele faz o seguinte. Ué, uma vez no papel, outra não? Ele tem atropelar, ele é um golem, ele tem atropelar. Toda vez que ele causa dano de combate a um jogador, você pode conjurar seu comandante da zona de comando sem pagar o custo de mana. Caralho! Tá fácil, hein? Caralho! E passei, Tigas. Tá contigo. No passe, eu vou fazer incrível mágica instantânea. Animais exóticos. Porra, essa arte maravilhosa que lembra Castelo Rá-Tim-Bum, diz o seguinte. Você cria 2 fichas de criatura peixe, 1/1, com uma poderosíssima habilidade, que é essa criatura não pode ser bloqueada. Olha, brabo. E aí... para cada tipo de marcador nas criaturas que eu controlo, eu coloco o marcador igual, né, em qualquer uma daquelas fichas. Da hora. Pause. Porra, da horíssimo. Pause para agradecimento. Esse aqui é o apoia-se que a gente curte. Porra, esse é o apoia-se que a gente ama, né? Muito obrigado, ô Carol. Fantástico. Pronto, buscudinho aqui nelas, né? E aí eu já vou aproveitar para estourar essa pista aqui também. Isso é tudo no passe, Thiago. Tudo no passe, meu querido. Porque ela é uma mágica passe. Instantânea. E comprei uma carta, isso. Aí eu vou desvirar. Comprar. E olha. Isso aqui, esse aqui lá. Carai. Toda vez que... Tá, legal. Eu vou fazer uma paisagem infinita virada. Eu vou fazer... Sobrou 5 manas, né? Aí eu posso fazer... O que que eu posso fazer? Eu vou fazer esse cara aqui, mano. Pera aí, deixa eu... Só ler esse aqui. Toda vez que uma criatura entra no campo de batalha, sob seu controle... Tá. Eu vou ler esse... Tá. É um merda, né? Eu acho que eu prefiro fazer esse aqui. Eu vou pagar 5... E vou fazer esse magnífico evangelista da dádiva celeste. É um passarinho voar 3-3. Quando ele entra em campo de batalha, eu suporto 6. O que quer dizer isso? Eu coloco um marcador +1/+1 em até 6 criaturas. E aí, toda vez que uma criatura com um marcador ataca um dos oponentes, aquela criatura ganha voar até o final do turno. Que maravilha! Que beleza! Que belezinha! Eu vou, por enquanto, ficar...
ficando por enquanto, rapaziada. É isso. Acho que eu tô com pouca vida pra começar a bater em vocês. Pra voltar a bater em vocês, na verdade. Pode ir, Dedé. Segurando as coisas. Draw. Vou baixar uma montanha. Sou burrão, né? Se eu atacasse, eu ganhava um token. Esqueci disso. Com duas montanhas, eu vou baixar a Magda. Eu vou sacrificar 5 tesouros para a habilidade dela. E eu vou pegar um artefato e colocar em campo. Artefato, Dedé? Uhum. Ah, não era dragão? Ou é a dragão ou o artefato? É o dragão ou artefato. Que maneiro, nunca vi. Aí ela pega um dragão artefato. É. Pode ser também, né? Não. Eu tô pegando estoque do contrabandista. Os terrenos que eu controlo, eles viram e geram tesouro. Caraca, tu abriu isso no booster, Dedé? Deixa eu só ver. Abri se no booster. Caralho, Dedé. Aí tá com a sorte de ir, Dedé. Não. Eu tive que comprar essa aqui na inflação porque não abri nada. Mas pelo menos abriu o bicho ali. É isso. Deixa eu ver aqui agora. Continuar as coisas. Agora matemática, né? É sempre difícil matemática. Aqueles bichos ali é um E33 e um E53. Tem uns peixinhos ali. 3-3, 4-4 e os outros são 2-2. Dedé, não olha pra cá. Olha ali, ó. Você sabe onde você tem que olhar. Não dá pra bater nessas pessoas. Não é nessa direção não, eu brother. Você tá enganado. Eu queria fazer tesouro, né, mano? Eu vou pagar uma vermelha e colocar a mão leve na Magda. Ela tem ameaçar e toda vez que ela causa dano de combate a um jogador, eu crio uma ficha de tesouro. Daí quando ela morrer, eu compro um card. Eu vou pagar 3 e eu vou anexar a máscara de Avacyn também na menina. Ela tem agora 3/4, ameaçar, resistência à magia. E eu passei. Bora lá. Vou comprar a carta que eu já sei qual é. Vou olhar a carta do topo. Olhei a carta do topo. Vou pagar 2 aqui. Sword of the Animist. Criatura equipada ganha +1/+1. Quando a criatura equipada atacar, eu posso procurar no meu grimório por um terreno básico, colocar na mesa virado e embaralhar. Eu vou... Deixa eu pensar uma coisa aqui. Eu vou pagar 2. Vou equipar na Yula. Vou pagar 2 aqui, estourando o tesouro. E vou usar naturalizar nesse golem do Geodo aí. Que isso? Que homem. Fez a boa.
Bora. Fase de combate. Lembrem disso, hein, mesa? Lembrem disso. Lembraremos, agora, amigo. Só tem aquele elefante ali de pé, né? Um 3-3. É isso? Então, vamos visitar o nosso amigo ali com a Yula. Ela tá 6-6. Elefante. E aí ela atacou. Eu procuro uma floresta, ponho na mesa virado e vou passar a vez. E faz um tesouro aí também, menino. E faço um tesouro aqui também, muito obrigado. Show de bola. Aí, antes do... No passe, eu vou sacrificar um tesouro, pagar 3, virar e comprar uma carta. Vocês estavam com medo, achando que aquele desgraçado ia entrar agora, né, mano? Amigo, ele pode entrar agora ainda. Pode, eu sei, eu sei. Não, ele não pode tira entrar minha, ainda. Tira a minha felicidade. Pô. Faz assim comigo não, cara. Ai, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5. Eu realmente achava que ele ia entrar agora. Boa noite, como se chama esse programa mesmo? Fala, Bart, boa noite, meu querido. É o Spell Table. S-P-E-L-L-T-A-B-L-E. Spell Table. Obrigadão pelo resub, meu querido. Obrigadão pelos 3 meses de apoio. Tamo junto. Eu vou passar pra fase de combate. Bater 3 no... Bater com o Vorm no Fonze. Poxa vida, hein? É quanto? É 6, né, o bicho? 6, Death Touch e Lifelink. Ah, eu vou parar nesse urso aqui. Beleza. Eu ganho mais um tesouro. Eu bati nos meus oponentes. Obrigado, Dedé. Caralho, o Vormicoil é muito roubado, né? É, seis, muito forte. Death Touch e Lifelink. Parece até que ele é verde. E deixa, né? Dois bichos na mesa ainda. E... Deixa dois bonecos na mesa. Eu vou fazer um canalizador de Kozilek. Canalha? 1, 2, 3, 4. Tá vindo o bichão, hein? 5. O canalizador de Kozilek é custo 5, ele é um Eldrazi, eu viro, gero 2 mandas na minha reserva de pool e eu tenho. E ele é 4-4. Eu tenho 2 manas, não faço mais nada, seguiu! Vou desvirar a galera. Comprar. Eu vou pagar. Que merda, hein? Vou pagar 2 brancas aqui. Vou fazer. Juntos pra sempre. Ai, que bonitinho. É. Quando entra em campo de batalha, eu dou suporte 2. Coloco o marcador... Ai, Jesus Cristo. Marcador +1. É, em cada uma de até 2 criaturas. Eu vou botar marcador no Perry. Agora ele tá com 2 marcadores. E um marcador no Evangelista Lily. É, eu posso pagar 1 a criatura alvo com marcador. Escolha a criatura alvo com marcador. Quando aquela criatura morrer nesse turno, devolva aquele card para a mão do seu dono. Caralho, forte. Gostei. E eu vou fazer... Além da gente ter que tirar o marcador de escudo do bicho, ainda tu volta ele pra mão. É, mano, forte, né, porra. Não, forte não, o deck é horrível, foi você que falou, para com essa história aí. Amigo, é horrível. Continua horrível. É... Caralho, mané, tô batendo tuninho, velho. Eu vou bater tuninho, foda-se. Ih, pera aí, batendo tuninho ganha tesouro, né? Porra. Não, Cara, eu vou bater com um 4-4 em você, Tuninho, voar. Resolves? Acho sim. Que sim, né? Ele fez joinha. Bati 4 e o cara voltou pra 45. Que beleza. E eu não tenho tesouro nesse deck? Ai, foda-se, eu já vou fazer... É... 2 manas aqui, uma dessa aqui e uma de tesouro. Eu vou fazer Druida derrotado. Mentira, devotado. A essa altura do campeonato, pra mim, é derrotado.
Vira de nova mana verde. Coloca o marcador menos um nela. Desvira ela. É isso. Eu tô passando. Esse druida tá, aí eu tenho num... num pauper combo de elfo, cara. Que beleza, hein? Combeiro safado. Virar um terreno, fazer um tesouro. Na verdade, dois por causa da menina. E tô desvirando. Ô Bart, tem um tutorial bem bom no canal da Wizards Brasil, mano. Ensinando a mexer um pouquinho nele. É um tutorial básico, mas é bem bom, Bart. Se alguém puder fazer a boa depois buscar lá o link pro Bart, eu agradeço. Eu vou... Pai, Dedé, destrói. Baixar uma montanha. Rebenta, dá um socão ali no Kozilek. Bater nas pessoas, mas é mais complicado bater nas pessoas. Ah, pera, você tem um bichinho só? Tem dois. Tem dois. Mais um ali, se matar ele, é boa. Não, Fozzi. Que ele gera dois. Ô, louco, mano. Você tá olhando pra mim? Não, calma, Fozzi. Calma. Aqui a minha carinha pra você. É que eu preciso de tesouro, cara. Você quer bater? Eu não vou defender se você bater em mim. Vai, manda ver. Vem. Depende. Se ela falar que, fala que vai matar o Kozilek Chandler, aí deixa ela bater. Vou bater com a Magda aqui, ó. Posso? Pode vir. Quanto que é? É dois. Dois, um. Vou tomar. Tomei. Faz teus tesouros aí. Tá. Brilha muito. Daí eu vou fazer um, dois, três tesouros. Três tesouros, cinco tesouros. Eu vou sacrificar esses cinco tesouros. E buscar o dragão. E buscar... Não, não vai ser dragão. Aí ela wipe a minha mesa, né? Não volta nunca mais. Não, não. Que absurdo, né? Não. Ai, caraca. Não. Calma. Cadê o bicho? Toma essa, otário. É que o bicho legal de puxar assim, ele está na minha mão, entendeu? E não é legal baixar é esse bicho que... pagando. Aquela que não queria comprar, né? Conjurar de graça. É, pois é. Pro chifinho. O menino, ele é 12-12, né? É. O menino. Nossa, eu ia comprar o bagulho, mano. Ridículo, né? É. Então eu vou pegar outra coisa. Eu vou pegar... Colossus of Acros, ele é 10-10, indestrutível, defensor. Eu posso pagar 10 de monstruosidade. Caralho. 10. E daí, se eu pagar, ele fica 20/20, indestrutível. E pode atacar. E ganha atropelar e pode atacar. Agora sim. Deixa eles brigarem, Thiago. É igual no filme do Godzilla. De mim agora. Quero que ver no filme do Godzilla. Agora. Quero Let ver. Them fight. Quero ver. É, tem que ter como. Moleque, eu tô fazendo dois peixes 1/1, Maré. Os caras tão fazendo bicho 20-20. Thiago baixou Deus, o Gloob Gloob ali da TV Cultura, cara. Exatamente. Caralho, tá triste. Não esqueça, 20-20 é atropelar indestrutível. Indestrutível. Entreguei a idade, Thiago. Daí, eu vou pagar... Deixa eu ver a matemática aqui. Daí eu vou pagar virando aqui... Agora não, tava dois, de boa, né? Três. Tá. Que acabou. Quatro. Cinco. Dois. Tô virando cinco terrenos. E por conta da Magda, caralho, eu vou fazer 10 fichas de tesouros. Muito bom. Caraca. É naquela então, direção ali, ó. Tesouro. Eu vou sacrificar e vou pagar pra ele ficar monstruoso. Então ele tá 20-20, indestrutível, atropelar ele pode atacar. Tá bom.
E é isso, guys. Faltou só o ímpeto. Faltou só o ímpeto, cara. Faltou o ímpeto, mas eu já ataquei, eu já ataquei. É verdade. Deixa eu fazer um negócio aqui no seu passe. Eu vou pagar um verde. É uma mágica instantânea, chama Briga Titânica. Essa mágica custa um a menos para ser conjurada se tiver como alvo uma criatura que eu controlo que tem um marcador +1/+1. A criatura-alvo que você controla luta contra a criatura-alvo que você não controla. E eu vou fazer a Iula bater ali no teu bicho 4-4 lá, que vira e dá mana. No seu conjurador de Kozilek. É, vaza. Você tá salvando muito, Foz. Muito, muito. Meu turno. Tô tentando, gente. 5, 6, 7. É o Tentas, né? É o Tentas. Vou comprar. Vou olhar a carta do topo. Olhei a carta do topo. Vou pagar um verde. Nossa, essa aqui é old school, hein? E vou colocar um Carapaça. Isso aqui é Terras Natais, cara. Meu Deus do céu. Encantar criatura. Nossa senhora. Criatura ganha +0/+2. Paga 0, sacrifica essa carta e regenera a criatura. Isso aqui tá aqui pelo valor histórico. Eu sou okay. Desses. Eu monto baralhos assim, gente. Valor histórico é muito bom. Bora, rapaziada, vamos bater, pô. Eu quero bater lá, mas ele vai. Eu não quero que ele defenda naquela porra lá, mano. Mas acontece, amigo. Então eu vou bater lá mesmo, velho. Então vamos lá. A Iula vai bater 5, 6. Tá batendo 6 aí, dano de comandante, ô. E eu vou procurar uma floresta e botar na mesa. Faz um tesouro aí, nega. É o champ. Vou fazer blocas. Um tesouro. É o champ blocas? Vou embaralhar. Não passei ainda, porque eu quero ver a carta do topo. E tu faz dois, ô, Dedé. Faço dois. Faz sim. Calma, faz sim, que foi um ataque dois, normal dois. Aqui. O que será que tem no topo, hein? Olha a carta do topo. Costas não uso. Não faço, Tigas. Eu dou de graça pra vocês. É sério? Eu dou de graça pra vocês. Sim, eu dou de graça pra vocês. É pra gente, é porque a gente não só se eu. Entendeu? Tá. Se não bater ela, a gente ganha um token de tesouro. Isso. E pode ir aí, Tony. Bom, como o meu bicho aqui morreu, eu vou revelar a carta do topo. É uma Expedition Map. Eu como vou. Cara, eu vou estourar isso aqui logo pra buscar dois terrenos aqui, beleza? Tá. E já vou estourar ele. Eu vou pagar dois, sacrificar. Eu procuro um card de land, revelo, boto na minha mão e embaralho. Tá difícil, gente. Tá difícil. É. Preocupado, mas te dá um jeito. O Kozilek não é indestrutível, né? Não. Não. Pelo amor de Deus, né? Mas aí também... Só é difícil pra cacete. Vou revelar o card, Santuário dos Deuses Esquecidos. Pronto. Alguém corta aí pra mim, por favor. Tu fez cortado, isso no cara. Passe? Expedition Map. No passe? Isso aqui, meu amigo. É porque eu matei o bicho. Nossa, dele ali. Nossa, nem fudendo que tu botou Expedition Map do com... Caralho, moleque, tu é muito cagado, moleque. Aham. Na moral, tu é muito cagado. Muito cagado. Muito cagado. Untap. Está na minha mão. É isso, olha, tá isso, morreu. A Expedition Map foi embora, né? Ele aí. Morreu. Isso. Vou dar meu draw. Deixa eu fechar a porta aqui que meu filho não quer participar da conversa. Vou olhar a carta do topo aqui. Ah, vou fazer a lente da vez. Ih, deixa eu ver aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Vou ter que me contentar com isso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Legal esse colosso de Acros aí, Zila. E deixa eu ver qual é a coisa do tio. Thiago me mandou uma mensagem assim hoje à tarde. Ô Fozzi, pega um baralho fraco seu pra gente jogar aqui. Não, beleza, mano. Então, beleza. Mas é que nem todo mundo, né? Tem uma análise ali de baralho fraco igual a gente tem, entendeu? Aí eu listei os meus baralhos pro Thiago e falei, ó, cara, o que, que você acha? Esse aqui, não, acho que esse aí é bacana. Não, beleza. Olha o que o cara botou na mesa, velho. Ele mandou, tirei duas cartas aqui pra deixar o baralho mais fraco. Tirou duas florestas. Eu não tenho mana, crypt, eu não tenho uma caralhada de coisa que o deck tem. É, tira o artefato, Dedé. Tá, eu vou... Gerar dois tesouros. Dois feitos. Não, quatro. Fazer quatro tesouros aqui antes. E... Tá foda. Passei. Passou. Suavão. Girei. Comprei. Que merda. É. Caralho, tem nem como passar os bagulho. Ah, tem aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Porra, mas aí também, né? Eu vou pagar 2 verdes, uma qualquer. Mais aqui. Eu vou fazer especialidade de riscar. Custo 6. Compre uma quantidade de cards equivalente ao maior poder entre as criaturas que eu controlo. E aí depois eu posso conjurar uma mágica com valor de mana igual ou inferior a 5 da minha mão sem pagar o custo de mana. Ok? Criatura que eu tô controlando com o maior poder é o Perry, o Ornitorrinco. Então eu vou... comprar 1, 2, 3, 4, 5. E agora eu vou pegar esses 4 terrenos que eu comprei, enfiar no meu rabo, né? Que é o Magic the Gathering. Maravilhoso. Eu vou fazer da minha mão o Riscar que eu comprei entre esses 4 terrenos. Quando ele entra em campo de batalha, eu coloco o marcador +1 em cada uma de até 2 criaturas alvo. Então vou botar mais um marcador no Ornitorrinco e vou botar um marcador no Evangélico aqui, voador. E eu não fiz o terreno da vez, então eu vou fazer uma bela torre de comando. E agora eu vou para ataque, né? Eu vou... bater com isso aqui no Tunin, um bicho voador 5-5 e dois bichos 2-2 que não podem ser bloqueados. E eu vou atacar com Perry no Fosimus. Quanto que tá vindo? O Perry tá indo 6-6, mas toda vez que ele ataca, a criatura alvo que você controla vem atropelar e recebe... mais x até o final do turno, sendo x números de marcadores diferentes entre as criaturas que eu controlo. Eu vou aproveitar, jogar uma mana verde pra pool e desvirar ela, botando o marcador -1/-1 nela aqui. E aí eu vou dar mais x pro bicho que tá atacando o Tunin. Eu vou tomar isso aí que você falou. Tá, você tomou 6. Tá. O Tunin vai tomar 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 de dano no Tunin. Eu acho que é isso. Vou fazer um tesouro aí, tio. Fiz um tesouro, que beleza. Obrigado. É uma pista de tesouro, tá?
Eu vou sacrificar esse tesouro e usar essas duas manas aqui para fazer kit de ferramentas do agente. Artefato pista. Ele entra em campo de batalha com marcador mais um. Um marcador de voar, um marcador de toque mortífero, um marcador de escudo. E não, peraí, rapaziada, volta tudo. Volta tudo. Pô. É. Não dá pra gente comer o bolinho, porra. Pô, calma aí. É que eu lembrei do negócio aqui, cara. O meu evangélico, ele tem uma habilidade que eu esqueci, mano. Toda vez que uma criatura com marcador ataca um de seus oponentes, aquela criatura ganha voar até o final do turno. Então, tira os 6 de dano do Fosmo e bota os 6 de dano no Tuninho aí, por favor. Volta 6 de vida aí. Mas o resto... Valeu, voltei. O resto é a mesma coisa. É, ele entra com marcador mais um, marcador de voar, marcador de toque mortífero, marcador da casa do caralho. Toda vez que uma criatura entra em campo de batalha, sobre meu controle, eu posso mover um marcador dele pra aquela criatura, pago 2 e sacrifico ele com uma carta, isso. E tá jogando, Dedé. Fiz o que pude, rapaziada, é isso. É nóis. É um... Como é que é o... que é que isso aqui é? É um... Mais um. Vamos lá. Cadê o mais um? Draw. Mais um. Uma mana vermelha, eu vou castar. Não, pera, eu não posso castar isso, senão ele vai virar 3, bicho. Tá. Pensar. Rapaziada, se o Lamog atacar, é o Mamas aí. É só. Aí é o Mamas. É o Mamas, se ele atacar, é o Mamas. Ai, não tem nada que me ajude. Cara, eu sou burrão, mané. Eu podia estar atacando com o Perry mó tempão já, cara. Na moral. Tô muito Vou até triste. Olhar o topo aqui, só de raiva. Tô muito triste porque eu esqueci desse bagulho que dá voar pro bicho, cara. Na moral. Ai, eu odeio minha vida. Não sei se me ajuda muito. Porra, sou burrão, né? Se eu tivesse feito esse bagulho aqui antes, tinha batido. Moleque, fiz tudo errado, mané. Caralho. Xingando o baralho. E xingando o baralho. Não. Isso, ó. O fato o fato piloto ser ruim não quer dizer que o carro é bom, tá? Tá bom? Tá bom? Dá licença, amigo. Dá licença. O fato do piloto ser ruim não justifica o carro ser bom, tá? Tá, Foz, eu vou te bater, cara. Manda ver, filha. Vou te bater. Só vem. Não adianta, Thiago. Meus bichos não têm poder suficiente pra passar por ele. Eu não consigo. Eu vou te bater com a Magda de novo. É dois? É dois. Tomei. Daí eu vou fazer 1, 2, 3 tesouros. 4, 5, 6, 7. Eu vou sacrificar 5, vou ficar com 3. Eu vou buscar um negócio. O duro é que quebrou meus próprios tudo, né, mano? Esse moço aqui é encantamento, me ajuda. Posso pegar ele. Cadê? É isso.
pegando Maravilha do Sistema Etuário. Ele é um artefato lendário. Toda vez que uma permanente que eu controlo é colocada no cemitério, eu recebo energia. Eu pago 6 energias, viro esse moço aí, eu olho 6 cards no topo do meu grimório e eu posso conjurar um card dentro deles sem pagar o meu custo de mana, o custo de mana do card. Daí eu coloco o restante no fundo do grimório em ordem aleatória. Isso. Ah, deixa eu ver aqui agora. Três vermelhas, eu tô baixando Incendiário da Piromarreta. Caraca, ele é 2-2, eu... É, pois é, ele é 2-2, eu pago um viru. Eu causo X pontos de dano a qualquer alvo, sendo X número de permanentes que eu sacrifiquei neste turno. Caraca, isso é bom, hein? Isso é bem legal, hein? Pena que não tem ímpeto, meu Deus. Pois é. Pois é. Daí eu vou pagar 3, baixando o Loxodont Hammer aqui. Ele é um equipamento, dá 3 mais 0 lifelink e trample para uma criatura minha. E eu vou passar. Você vai deixar no meu colo essa resposta, é isso? De novo? Vou ter que deixar de novo, filho. Ah, meu Deus do céu, vamos lá. Ele tirou meus bagulho, minha defesa aqui. Confia que vai ter 5 ursos aí no topo desse grimório, pelo amor de Deus. Vamos lá, vou olhar a carta do topo. Urso, maldito. Tá, vamos pensar aqui. Você comprou, Felipe? Eu comprei, aí eu olhei a do topo. Ah, eu não vi você comprar. Oh, meu Deus, né? Vou pagar 4 aqui. Colocar um troll dorso de esporas. Ele vem com 2 marcadores. Pera, isso paga 2, não... regenera criatura. Isso não é urso. Não é, cara. Não é. É um troll, cara. Um troll mutante. É um troll mutante, mano. Ai, meu Deus, cara. Como é que eu... Ai, velho. Olha, isso aqui me dá até desespero, mano. Isso aqui tá errado. Vou passar, mano. Vai lá, joga aí. Meu Deus. Untap. Untap. Imhotep. Draw. Draw. Não me ajuda. Pegou tração, deck. É mais ou menos, mais, né? Bruno. Assim, melhorou um pouco, Bruno. Mas ainda é uma merda. No próximo turno eu vou fazer... Se eu não morrer agora e nem destruir todas as minhas cartas da mesa, no próximo turno eu posso fazer uma poderosíssima mágica de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 de mana. Aí eu te pergunto, que mágica que tem no deck que dá pra fazer com 12 mana? Tururu. Vou pagar 3. There isn't. Esfera de comandante. Tinha um pedaço de biscoitinho da sorte na mesa. Ele deu sorte? Cara, veio 2 bagulhos no biscoito. Caralho! Aí! Eu abri 2. Tá muito bom hoje. Eu abri 2. Veio 2. Eu abri pra. Mapa da expedição no passe. Duas sortes num biscoito só. Hoje tá bom. Tá bom. Vou pagar 2 aqui. E vou fazer um rastejador édrico. Eu tenho um. Udri Kandalahai. Udri Kandalahai. Sete. Estou fora um pouquinho.
Vou bater 10. Vou atacar com o Lamog e o Máquina de Vamos Espiralado. Em quem, senhor? O Lamog em você, obviamente. Em mim? Aham. E o... o Vorm no Fonzi. Eu vou responder aí teu ataque. Tá. Só vou ataque. Fazer o trigger, né? Antes faz de... o trigger, faz o trigger. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Isso é bom, sabe por quê? Porque a gente vai conseguir ver o deck agora. A gente vai ver todo o deck. Que horror, tia. Colibri, uma bosta. Ancião, uma bosta. Esfera da Comandante. Terrenos. Caralho, 300. Mago da Compreensão é bom, porque dá draw. Falta. Dobra o número de cada tipo de marcador no artefato. Tá exilado. Isso aqui é bom também. E é exilado. Isso exila tudo, né? É, tá bom. Tá exilado. É, o Vorel também seria bom. Rolesk, voar, atropelar... Quando ele completar com dois marcadores da criatura, quando morrer, prolifere e depois prolifere de novo. É. Isso aqui seria bom também. Isso aqui é grande merda, seria bom no começo do jogo. Ó, esse aqui acho que é criatura nova, hein? Custo 6, 6, 6 atropelar. Quando entra campo de batalha pra cada tipo de marcador nas experimentos control, você pode colocar um marcador mais um. Ou um marcador daquele tipo nele. Que merda. Tá, tá bom, né? Olha o swing. Olha o rampas. Olha o rampas. Olha o rampas. Denriklin. Entre campo com marcando mais um de iniciativa ou de vigilância. Não é com os três, é com um dos três. Toda vez que uma criatura não ficha que você controla entrar em campo de batalha, se ele tiver marcadores, coloca o mesmo tipo, número e tipo de marcadores naquela criatura. Ah, nossa, que beleza. Relógio da minha... Deu meia-noite! Pegada do... Oi, pegada do servo. Acho que o Korvac jogou com essa carta essa semana. Confluência dos Mediadores. Essa era uma carta boa. Essa era uma carta que eu queria. É isso. Ó, acabei de ver 20 cartas. Dessas 20 cartas, talvez duas sejam boas mesmo. Assim, declarado aí o atacante. Eu tô pagando 2, Tangle, instantânea, prevenir todo o dano de combate que será causado nesse turno. Criaturas atacantes não desviram na próxima etapa de desvirar do seu controlador. Que isso, yes! Moleque! Yes! Inventou. Yes! Nem existe essa carta. Yes! Calma aí, cara, pera. Não, Tangle. Pô, deixa eu pôr na mesa, caralho. Meu Deus do... Não existe, o Spell tem... Ah, droga, o Spell tem me reconheceu. Tangle. Custo 2, previne todo o dano de combate, seria cansado de tudo. Moleque, na moral. Eu só tenho coisas alternativas, porra, cara. Porra, moleque. Moleque puxou carta que nem existe no match. Eu acho que tu fez a boa, assim. Eu só acho que tu fez a boa, assim. Tô tentando, cara. Pode continuar o turno aí. Então, todo dano prevenido. Meu Deus. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou fazer... Sacrificar os... Aí você ganhou tesouro, né? Nessa brincadeira, porque você atacou. Exatamente. Eu acho. É, né? Pagando 4, 6, vou fazer um cajado de Nin. E... Cajado de Nin foi o Playboy. Né? Não sei se dá pra ver. É, eu tava tentando, você tirou da mesa, desculpa, me fudeu. Desculpa. Spell Table já não ajuda. Deixa eu ver se ajuda mais assim. Pera. Aí, segura. Caralho, Spell Table, que caralhos. Não, não ajuda. Afasta um pouquinho só. É, desce um pouquinho. Foca a câmera, porra. Não mexe! Para de mexer, Tony, porra! Todo mundo clicando. Ah, foda-se, é Nin Steph, né? Desisti, abriu uma ilha, uma planície. É, no início da minha manutenção, eu compro um card. Não é nisso. E eu pago um viro, causo um ponto de dano na criatura alvo, jogador alvo. Vou causar um ponto de dano na Magna, que é 2. Na Magna, que é 2/1. Cara, de graça? Não! Não, vocês pera. Viram, pera. Vocês não viram a minha mão aqui, tá? Eu não vi minha mão, não. Mesmo. Pior que eu não vi mesmo. É que tá todo mundo encantado. Tá, eu vou colocar... Assim, Stefa, eu vou colocar um marcador aqui. Achei. Custa 6, né? Isso. Ah, tá. É, só que essa versão aqui é uma promo. Acho que promo de... Bonito. Promo de boxe, um negócio assim. Foca, cara. Ai, minha magda. Aí, ó.
É bonita. Que mais? E pronto. Dedé, a partir de agora eu não bato mais em você só por causa do Etherwork Marvel. Que o Etherwork Marvel... Ah, é que o Etherwork Marvel é amigo do Lamog, né? Exatamente. É o primo feio dele. Que isso, cara. E seguiu. Seguiu? Caraca, vai, Thiago. Faz brilha até... aí, Thiago. Porra, moleque. Deu até um calor no coração depois dessa tua jogada aí, cara. A torcida... moleque, tá doido. Tava 3-0 pro time adversário, moleque. A torcida já tava indo embora do estádio. Depois desse teu gol aí, a torcida até voltou, moleque. É entretenimento, cara. Isso aqui é entretenimento. Tá 3-1 agora. Tá 3-1. Calma aí, torcida. Vai embora não, pô. Ainda tem 15 minutos aí. Mais acréscimos. Relaxa. Ó, é o Compras. Ah, vai tomar o jogo, porra! Caralho, velho! Eu comprei 4 terrenos em 5 draws, e aí o meu primeiro draw é um terreno. Porra, vai. Não, você milou 20 cartas. Eu esqueci disso, mas tudo bem. Eu vou a ser o seguinte. Eu vou a ser o seguinte. Let me see. Pô, os bichos podiam ter vigilância também, né? Pô, aí tu tá pedindo demais, né, Thiago? Pô, tô nada, meu. Ímpeto também podia ter ímpeto, né? Seria bom. Como é que eu faço pra botar um marcador nesse animal aqui? Já sei. Tá. Calma. Três, eu vou deixar 3 manas aqui separadas. Quantas manas eu consigo fazer esse cara? 1, 2, eu consigo fazer ele por 4. Não é tão ruim não. Paguei 4 aqui. 4 aqui. Eu estou fazendo Hidra Ruína do Aço. 2 verdes e X. 0-0. Ela entra no campo de batalha com X marcadores mais 1, mais 1. X vai ser igual a 4. Eu posso pagar 3, remover o marcador e destruir o artefato ou encantamento alvo. Então, X igual a 4. Chance. E aí, eu vou ser o seguinte. Eu vou arrugar, pagar 3 e vou fazer a proteção contratada. Se você conjurar essa mágica durante sua fase principal, coloque o marcador de escudo e uma criatura que você controla. E aí, depois eu escolho... Ah, não! Desculpa, eu posso... Calma, deixa eu pensar aqui uma coisa. Calma, respira. Eu posso passar alguma coisa aqui pra ela dessa menina aqui. Deixa eu só pensar aqui que eu vou passar. Escolha o tipo de marcador. Eu vou passar o escudo aqui nela. Na Hidra. Pronto. Aí, beleza, vou fazer a proteção aqui. Escolha o tipo de marcador em uma criatura que você controla, coloca o marcador desse tipo em cada outra criatura. Como eu fiz na fase principal, eu vou botar o marcador de escudo no riscar, tá? Como não tem marcador de escudo, vou botar essa merda aqui. E aí eu vou escolher o tipo de marcador de uma criatura que eu controlo, vou botar esse tipo em cada outra. Eu vou escolher marcador mais 1, mais 1. E aí botar em cada outra criatura que eu controlo. Então aqui vai pra 4 marcadores, aqui vai pra 3, aqui vai pra 1. Pra 1. Pô, cara, eu não gostei desse deck. Sim, cara, foi mal, é isso aí, galera. Aqui, como tá com marcador menos 1, menos 1, vai ficar sem marcador. Aí aqui vai ficar... Caralho, mané. É isso, rapaziada. Não gostei desse deck, não. Calma, cara. Pô, além de tudo, ainda tem que ficar, tipo, botando um monte de marcador, tá ligado? Meu Deus. 2-2, 2-2. 33 milhões de marcadores. Mano. É aqui 5-5. E aí, vou mover para o combate. E aí, Tuninho. I'm sorry, my friend. Tirando esses dois aqui, o resto vai tudo... 90 graus aí pra cima de tu, amigo. E aí tem a habilidade do Perry. Perry. Aí aqui vai ser 3, 6, 9. 9 com mais 6, 15. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
E aí eu vou dar mais X mais 0 pro Perry, o ornitorrinco, 22. Aí vai ser 23, 24, que é o marcador mais um, mais um, 25, 26. Tá com de vida, né, Turim? Eu vou virar druida aqui pra adicionar uma mana verde e botar o marcador menos um nela. 27 de dano aí, amigo. É isso aí, que tempo pra hoje aí, amigo. Ele até desligou o microfone ali, eu acho. Em resposta, eu concedo. Compra uma carta com... Pera, antes de conceder, tem que comprar uma carta com o Esfera do Comandante, porra. Ah, é verdade, eu posso comprar uma carta, porra. Compra a carta, porra. Sacrificar. Pô, tá maluco? Imagina ver um Fog aí. Imagina? Nossa. Não é um Fog. Ia me ajudar, mas entra em campo de batalha virado. Ah, é, nossa, isso aí demora. As coisas. Ah, vai embora, velho. Tô passando, hein, Dedé? Tô passando. Passando. Gente, eu vou continuar aqui, mas eu vou ficar mutadinho. Ah, beleza. Beleza, amigo. Mano. Então, meu filho okay. Tá sem... Tá no guide, né? Draw. Antes de encerrar, olha o que tava na minha mão. Isso aqui vem na mão inicial. Diário. Nem sei o que isso. Isso. Quicksilver amulete. É, você pode colocar a card. Quê? Caralho, amigo. Bagulho errado. Já volto. Valeu. É isso, rapaziada. Sempre confie nessas cartas old school, velho. Olha o baralho aqui, continua ruim, só pra ninguém. Só pra ninguém me defender esse baralho ruim, não. Continua ruim. Três cartas na mão. Três terrenos. Tá, eu vou estourar esses tesouros. Três tesouros. Pra anexar o Luxodon Hammer na menina. Jolene? Isso. Cara, a Jolene tá carregando. Tá carregando. Agora fudeu. Agora fudeu, Thiago. Dessa vez cheguei antes da Lívia acabar a... Caralho, teve um ataque aí. Valeu, Overicaros, tamo junto. Obrigadão pelo resub, meu querido. 3 meses aí de apoio, tamo junto demais. 6/4. Carol achou errado, ela era Team Tuninho, ó. Pô, Carol, tava torcendo pela maldade, né, Carol? Deus. Carol, tava torcendo pela maldade, isso que acontece. 5, tô virando aqui pro, virando esse terreno e dando mais 5 pra ela atropelante. Meu Deus. Ai, ó, aqui eu meto um fog aqui, hein, ó. Aqui, ó. Você não duvide. Eu não duvido não, cara. Tá boa. É o Matas. Tá 5. Não, não tem como matar ainda. 5. Então, tem como machucar bastante, né? 6, 7. Não. 5, 10, 11. Só 11 de dano. Só 11 de dano, comandante. Só. Na volta ela dá só mais 11. 10 e acabou. Eu vou bater 11 ameaçante, atropelar, lifelink. No Tigas. Receba! Vou a 14. E tomei 11 de comandante. Daí eu vou fazer 1, 2. Já passou da metade a barriga. 3. Não, pera. Na hora de atacar, ataco você, eu faço 2. Eu causo dano, eu faço mais 2. 4. 4. Eu causei dano com esse, mais 4. Mais 2, 6. Mais 6 tesouros. 6 tesouros.
Agora eu vou torcer pra Dedé. Ó, já sabe, ô Dedé, já sabe que se você perder, a culpa é da Carol, né? Só isso que eu quero dizer. Cara, a Carol, Carol é a nossa. A Carol é a nossa. Invertida. A Carol começou a torcer pra mim, aí a Carol é a nossa. Pé frio, cara. Não, como é que é o nome daquela menina do Big Brother? Esqueci o nome dela. A Bosnia Herzegovina, sei lá como é que é. Esqueci o nome dela, porra. Carola, tu sabe o nome dela? Eslovênia. Carola é eslovênia. Eu queria. Daí, eu feliz. Vou sacrificar. Sacrificar 5 aqui. 5 aqui, deixa eu ver. Não vale a pena fazer isso. Não vou fazer isso. Mas eu vou sacrificar. 5 para dar mais 5 para a Julaine. Então ela vai ganhar 5 marcadores. Vou deixar esses marcadores aqui já. Ela ganha marcador? Ela ganha marcador. Caramba. Daí esse daqui vai para as 9 energias. Cheio das energias. Daí eu vou pagar 6 energias. Vai para 3. Eu vou virar isso aqui. E vou roda, olhar roda! Puiu. Vai, cadê a música do Piau? 4, 5, 6. Tá. Eu vou castar crescimento antinatural de da grátis. Porra! Colocar o resto aqui no fundo. Isso aí é coisa de mau caráter, coisa que o Tuni usa. Olha lá, ele sabe disso. Ele sabe. Calma. Disso. Daí eu vou uma mana flutuante aqui. 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou virar aqui e dar 10 de dano no Fozzi. Que isso? Calma aí. Que? Tá dando alvo, né? 10 em mim? É, target. É isso, né? É isso. Tá, vou tomar. Eu tomo. Cara, N-Target, que isso, N-Target, cara? N-Target. Eu acho que ela ganha da volta. Eu acho que ela ganha da volta. Não ganha nada, Thiago. Tá cheio de bicho aí. Isso. Não, é porque... Se preocupe mesmo, se preocupe mesmo. É porque bicho. Tu me mata e esse bicho dá 10 de dano, né? Sei lá. Eu faço mais uma energia aqui. E é isso. Passei. Vamos lá, ô, Thiago, Turi, confia. Tu fez um Lamog, Turi. Pelo amor de Deus, Turi. Vai se ferrar, Turi. Fez o Lamog, cara. Meu Deus, cara. Vou comprar a cartinha. Vou olhar o topo. Metade de Zendikar morreu pra poder destruir o Lamog. Tu me faz o Sim. Lamog na cara de pau, cara. Safado. O que você tem de pé aí, ô Dedé? Eu tenho só a quebra-cara. E o crescimento antinatural. Que é um encantamento, né? Quanto que tá a quebra-cara? Meu Deus, Fosmo, cadê os ursos, cara? Então. Pois é, eu falei, mano. Em cada combate, eu dobro o poder e resistência das minhas criaturas. Sim. Então ela vai ficar 4. Tá? Sim. Sim, 4/6. Cara, no começo de cada combate. No cara. Combate. Tá, esse bicho tá 4/6 agora, antes de duplicar, certo? Isso. Não. Agora ele tá 2-3. Agora ele tá 2-3. No combate ele vai dobrar. Tá. Assim que você decorar o combate. Beleza. Mas calma aí que nós vai fazer coisa antes de entrar no combate. Vai baixar o urso, né? Porra. Porra. Aí, urso de custo 6, moleque. De custo 7. Não, eu vou surpreender. O que, que é? É um urso? Não, não é um urso. É um dragão, cara. Aí não, né, cara? Regente acusadora de inimigos voar, cara, quando entra no campo de batalha. Errado. Eu posso fazer ela lutar errado. Contra uma criatura que eu não controlo. Vou fazer ela lutar contra a quebra-cara aí. 4-5. Toda vez que uma criatura que eu controlo lutar, eu coloco 2 marcadores mais um nela no fim da próxima etapa final. Tá, vou colocar mais um marcador aqui de energia, tá? Beleza. Agora você não tem nada de pé, certo? Não, não tem nada de pé. Tá, então agora... Como é que eu vou fazer pro Thiago não me arrebentar? O Thiago vai me matar na próxima, né? Então vamos fazer um show aqui, vai. Só pra dar risada mesmo, porque depende, eu vou morrer, então que se você, foda, né? Depende do que você fizer. Depende. Ah, não é assim, cara. Então, ó, eu vou tudo aí na... Eita.
Ai, ai. Quanto que é a menina? A Yula tá 2, 3, 4, 5, 6. A Yula tá 6, dano de comandante. Aí tem mais 4 daqui e mais 2 daqui. Então 6, 10, 12. Tá. Com 4 de dano de comandante. Eu vou pôr uma floresta na mesa. Virada. Vou embaralhar e vou olhar a carta do topo. E eu ganho um tesouro, é isso? Não, essa quando ataca outro, né? O oponente. Não, porque você me bateu. É. Ah, é verdade. É, 27. Que absurdo. Quer ganhar tesouro de mim batendo em mim? Tá maluco? 27. Ô, Tunin, quanto de vida tu tinha quando tu morreu, Tunin? 27. 27. Vou olhar a carta do topo. É. Quase um urso, mas não é. Quase um urso. É uma árvore. Pode ir, mano. É o Passas. Esse dragão aí é quanto? 6-5 voar? 4-5 voar. E aí agora na etapa final dele, na minha etapa final, como eu lutei, eu coloco 2 marcadores mais um nele. Então agora ele tá... Ele é um artefato, esse dragão? Não, é um dragão verde. Troca. Criatura dragão. Dedé, você marcou a vida pra você, né? Eu achava que você tava com mais vida. Não, ela tava, mas ele acabou de... 28, ganhei 11, daí perdi 12. Pelo amor de Deus, qualquer coisa menos um terreno, qualquer coisa... Vai tomando, eu odeio esse terreno. Jogo, cara! Cara, I hate very much. I hate very much esse jogo. Jesus. Caraca, eu tô vendo aqui do cemitério que joga de volta do cemitério pra mesa. Link, querido. Tá exilado. Deve estar exilado. Não. Porra, eu tenho bastante carta do cemitério que não tá exilado, gente. Exilado é essa pilha aqui de 20 cartas que o Lamog exilou. Meu Deus, cara. Eu vou fazer mágica. Mana do turno aqui, pô. Brabo. Tá, eu consigo matar Dedé agora, mas acho que eu morro na volta pro Foz. Eu não quero morrer na volta pro Foz. Mas eu não vou morrer pro Dedé. Eu mato ou morro, aí é foda. Cara, bora, esse é o último turno, velho. É o último, né? Deixa eu pensar aqui. Foi o Foz ganhando. Pô, pera aí, deixa eu só ler aqui minhas cartas. Bate metadinha. Cara, mas esse pouco segura é metadinha. Ruim, cara. Ai, cara, meu Deus. Escolhi uma criatura com uma criatura quando aquela criatura morrer, né? Pera, rapaziada. Deixa eu fazer as contas aqui. São 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22. Aí eu posso dar mais X e atropelar. 22. 23, 24, 25. 26, 27. Eu tenho 27 dando certinho e eu não preciso bater com esse cara. É isso. Na volta, ele tá me dando... É 4, 5 esse bicho, né? Ele agora tá 6, 7. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Caralho. Tu morre. A minha vida. A minha vida. Eu preciso mudar. Isso se eu não tiver um fog aqui numa dessas cartas, né? Porque eu tenho um mana verde aqui, ó. Ele tem um tesouro ainda ali. Valeu, Arthur! Tô obrigado. E aí, Tigas? E aí, Dedé? Eu mato você ou mato ele? Tu que sabe. Cara, pra te matar eu preciso ser muito atropelante. Muito atropelante. Não, porque eu vou ter que virar tudo, basicamente. Não, pô, tu pode me causar dano pra caramba com esse bicho aí, Dedé. O Pledge Shreds, o... Eu preciso sacrificar coisas no meu turno. Eu tô sem tesouro. Porra, Dedé, tu tá... Dedé. Dedé, você tem a toca de lobo de Cassie, só pra lembrar aqui. É, isso é uma desgraça. Ih, não, é mas, cara, mas você não tem muita mana. Tipo, ela já tá atropelante. Ela já tá? Eu preciso dar, tipo... Sim, ela tá com Loxodonte. Então ela tá atropelante. Estou batendo. Eu consigo dar... 1, 2, 3, 4, 5... 27 na Dedé aí. 27, meu. 27. Eu morri. Eu tenho um plano. Meu Deus. Quase. Eu tenho um plano. Se ele vai dar certo, eu não sei. Mas eu bati 27 na Dedé.
Se, não, se você não for fazer nada, eu faço. Mas... Aí eu ainda ganhei o tesouro. Ah, não, tesouro. Que tesouro? Eu, aí, tá vendo? Todo mundo quer... Claro que não. Dá licença. Dá licença. Dá licença. Olha ali, Fog, não. Tesouro. Não vou fazer nada, pode pagar atacar. Pra me matar. Vai, Fozibus, vamos ver agora. É isso. Vamos ver, hein? Eu já ganhei esse jogo, né? Porque eu matei duas. Não, mentira. Eu ia falar que eu ganhei porque eu matei duas pessoas, mas o seu Tangle, seu Tangle, foi muito MVP, tá ligado? Esse Tangle foi muito da hora, né, cara? Muito, muito. Demais. Porque vamos esse Tangle, não só... Não, ó, eu ia estar com 4 de vida agora. Ele não só, tipo... não deixou a gente ganhar, perder vida, mas também não deixou o Tunin ganhar vida. E eu dei 27 Sim. certinho nele. O que você tem de pé aí, Thiago? Irmão, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 terrenos. Uhum. Um artefato. E outro, um encantamento e 2 bichos. 2 bichos. Exatamente. Certo. O bicho tá 5-5, escudo divino. Escudo divino. Escudo divino, o cara tá jogando Hearthstone. É isso, foda-se. Ai, caramba. Ai, deixa eu pensar. Pensa bem, irmão, pensa bem. Que se tu não ganhar agora, tu não ganha agora, não ganha nunca. Cara, aqui é. Quantas cartas na mão, Fozimo? Eu tenho 4 cartas na mão. Quantos terrenos? Tenho 8 terrenos. Olha o topo. Já olhei. É uma floresta. Já olhei. Vamos coitado, lá. Cara. 4, 5, 6, 7. Jesus Cristo. Gladeheart Cavalry. É um cavaleiro elfo 6-6. Quando ele entra no campo de batalha, eu ponho 6 marcadores +1/+1 em alguma cara, criatura. Cara, você não merece. Você não merece ganhar esse jogo. Você tem 5 bichos na mesa. Só um é um urso, cara. De verdade. Só um é um urso. E sim. É um comandante, cara. Depois sim. Tá reclamando. É a mamãe. Os teus bichos voam, Thiago? Puta, caralho, Fozimus. O que que voa aí? Que tá de pé, alguma coisa voa? Cara, não exatamente. Eu vou meter 6 marcador no meu dragão não, aqui. Não, não é assim que funciona, amigo. Como não, cara? Você coloca o marcador +1/+1 em até cada uma de 6 criaturas alvo. Outras criaturas alvo. Eu tenho que distribuir, eu não posso jogar tudo numa só, é isso? Exatamente. Então pera, então tá bom. Exatamente. Ficou com medo aí, né, meu amigo? Tentei roubar e não consegui. Tá. Então, tentei roubar. Pela primeira vez, o Thiago prestou não. atenção numa carta do Magic. Quando precisa, né? A necessidade, amigo. A gente lê até 2 vezes. Tem uma música do Legião Urbana que é assim, ó. Tentei roubar e não consegui. Usei meu poder mais forte, Butchu, e a leitura. O que, que é esse encantamento que tá do lado do bicho desvirado? Esse aqui é o seguinte, eu pago 1 e aí eu escolho uma criatura alvo com um marcador. Quando aquela criatura fosse morrer, eu devolvo aquele card pra mão do seu dono. Tá, entendi. Esse é o único encantamento. Não, tem outro encantamento ali também, não tem? É, o outro eu posso pagar 2, sacrificar ele e comprar uma carta. Ou toda vez que entra uma criatura, eu posso mover um desses marcadores pra criatura que entrou em jogo. Ah, vou bater com tudo aí, mano. É nóis. Tá. Eu vou tomar a voadora. Então a voadora tá indo 7. 7. Eu vou defender a druida Nayula. Tá. E os outros 2 bichos são o mesmo poder, deixa né? Deixa eu pôr uma floresta aqui. Tá. Os outros 2 bichos são o mesmo poder, né? 5-5? Um é 5-5 e o outro é 3-3. Ah, ele é 0-0. Não, então eu vou defender o 5-5 com o meu 5-5. Beleza, então calma aí, coisas acontecem. Só que o meu 5-5 tem escudo. Calma aí que eu vou olhar o topo, cara. Botei uma floresta aqui, vai que. Vai que, né? Olhando o topo. Outra floresta. Puta que pariu, velho. É impressionante. É impressionante, cara. Parabéns. Tá bom. Calma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desculpa, amigo. Até nisso eu tô ganhando você.
Olha, você não precisa falar assim comigo. Você vai me destratar? Eu fui convidado, cara. Olha, amigo, desculpa, mas esse aqui quer me desforço pra quem tem mais terreno, amigo. Latifundiário. É isso, amigo. Vou ocupar isso aí. Bom, vai morrer esse meu 5-5, não, então. Esse 5-5 morre. O meu menos 1, menos 1 iria morrer, mas eu vou pagar 1. E aí vou devolver ele pra minha mão. Porque ele eu ganho 2 de vida quando um bicho meu com um marcador mais 1 morre. Caralho, inventou habilidade agora. Aqui, ó. Tô brincando. É, toda vez que eu morro, você ganha 2 de vida. Beleza. É, e aí eu vou tomar 7 mais 3. 10. Vou a 4 de vida. Manda ver, mano. É isso, amigo. Eu acho que... acho que é GG, hein? Vou comprar carta. Que isso? Não, porra. Aí eu vou até... Vou até fazer. Ah, faz, né? Porra. Faz aí, pô. Vou até fazer. Depois de comprar 5 terras em seguida, a Jane da Balável. Custo 6, 4 de lealdade. O mais 2 eu revelo... 3 cards do topo do Grimório, coloco todos os cards permanentes não de terreno revelado dessa maneira na sua mão e demais no fundo. O segundo é exílio criatural, seu controlador ganha quantidade de vida, não vou fazer isso. E o menos 9, coloque 5 marcadores mais 1 em cada criatura que você controla e 5 marcadores de lealdade, caralho. Ah, o bicho é bom. Vou fazer esse cara, né, com 4 marcadores aqui e vou mover pro combate, amigo. Manda ver. Estou aqui, ó, 90 graus, a galera aí pra cima de tu. Lembrando que todos estão voando, esse aqui perdeu o escudo. Todos estão voando e eu vou dar o trigger do Perry Mason. E aí eu vou dar 1, 2, 3, 4, 5. Mais 5, mais 5 pro próprio Perry Mason. É isso. Será que tem fog aqui, ô Toninho? Será que tem fog? Quero ver. Será que tem fog? Não, o bom é que eu nem, tipo... não, vou dar 18 de dano certinho, atacar bonitinho, porque se ele tiver fog aí, né, na volta ainda tem o bloco. Não, eu só não, foda-se. O cara foi tudo. Não, Thiago, ó o que vai acontecer aqui, Thiago. Olha aqui, ó. Morri, velho. Quero deixar bem claro... que independente de ter ganhado o mesão, este deck é uma bosta. Não recomendo, não recomendo que vocês comprem esse deck, tá, rapaz? Não se iludam com essa vitória. Não é uma dica de investimento, hein, cara? É exatamente, rapaziada. Olha, não, vou ser muito sincero com vocês agora. Assim, gente, eu vou até pedir a opinião de vocês também que jogaram a mesa e tal. Mas assim, esse deck parece ser muito poderoso quando você tem tipo 4, 5 bichos batendo com voar, imbloqueável, etc, etc, etc. Mas pô, cara, convenhamos, as mágicas do deck não dão tesão de jogar, sabe? Não sei, se você gosta desse tipo de deck, desse tipo de mecânica, eu acho que você vai curtir. Agora, dos 5 decks que eu joguei, eu acho que esse é o que mais precisa de aprimoramento. Vocês sentiram isso também, ou não? Mas você só jogou uma partida com ele, né, cara? É justo você falar isso com uma partida? Mas eu joguei só uma partida com todos os outros também, né, amigo? Entendi. Entendeu? Não necessariamente você... veio com uma mão boa ou uma compra boa pro deck. Pode ser que eu seja ruim porque não veio as coisas que você precisava. Não veio a gente quando você precisava. Então, por exemplo, eu concordo com esse pensamento, mas pensa comigo. Se você tem um deck que ele, independente da mão que você vem, ele não propõe nada, você tem que concordar comigo que esse deck ele não tá bem montado. Entende o que eu quero dizer? Sim, entendi. É óbvio que ele precisa de aprimoramento. Concordo com você. E aí, o que eu tô falando? Não é que... pô, gente, todo deck pré-montado precisa de aprimoramento. Concorda comigo? Todo deck pré-montado. Né? Só que esse, na minha visão, é o que mais precisa de aprimoramento pra ter um tesãozinho a mais de jogar, entendeu? Entendi. Tem cartas legais. Só que, tipo assim, se o deck, tipo assim, tem várias cartas legais, e dessas cartas legais você fez um monte de carta que não é legal, então, tipo, você precisa melhorar muita coisa, sabe? O que você tá dizendo é que a essência dele não dá tesão de jogar, independente dele ter desenvolvido ou não, né? Exato. Sim, concordo também. Entendeu? A essência dele não dá tesão de jogar, perfeito. É isso. Agora, vou dar um exemplo, né? O Butui falou que o Jundi, ele achou interessante. Gente, o Jundi foi o que eu tinha classificado
como um dos piores decks quando eu vi a lista. E jogando com ele, eu achei um dos melhores decks pra se jogar, sabe? Eu gostei muito da mecânica do Jund, de verdade. Oi? Qual é o Jund? O Jund é do Renzi, aquele que... É o rebiteiro, que você pode pagar o custo de blitz dos bichos pra ele entrar com ímpeto, tá ligado? E daí sacrifica os bichos. Que é aquele cara malandrão assim, né? Isso. Outra coisa. Todos os decks, os quatro outros decks que eu joguei, eu senti que eles têm uma mecânica muito boa de compra de carta. E no mesão, cara, compra carta é muito importante. É, muito forte, é. Esse deck é que eu senti que ele ficou devendo muito em compra de carta, sabe? Muito. Ah, assim, você teve a oportunidade de comprar 20 e exilar todas, cara. Hã? Ah, tá, ok, amigo. Ok, amigo. Só que assim, mas pra resumir desse jogo, gente, eu fiquei muito feliz. Por quê? Porque a grande vitória foi ter ganhado do Tunin, que é o cara que ele só joga pra me ganhar. É isso, né, Tunin? Então, a felicidade do Tunin é ver o streamer perder o jogo. Aqui não, hoje não. Not today, Satan. Not today, Tunin. Pessoal, meu primeiro mesão com Tigas, isso aconteceu. Eu ganhei porque eu desci um Lamog na mesa. Caraca, é verdade. Mas era outro deck, não era de... Era um tribal que a gente falou que ia fazer só de monocolors. Uhum. Aí eu fiz um Nissa, eu só coloquei o Lamog lá. Uhum. E o Tigas, eu bati no Tigas com as minhas plantinhas e ele deu... Como é que é o nome daquela carta? Settle the Wrecked. Ele vinha me matar e eu settle the record. Bem, pessoal, só pra gente encerrar aqui o vídeo pro YouTube, muito obrigado, Tunin, muito obrigado, Dedé, muito obrigado, Fósimos, adorei a participação de vocês. Lembrando, galera que tá assistindo aí, se quiserem fazer parte dos mesões do canal que vão aqui pro YouTube, né, vocês podem entrar lá no apoia.se/diarioplaninauta, se tornar apoiadores, me ajudar a produzir um conteúdo cada vez melhor, porque esse dinheiro me ajuda muito a investir no canal. E aí vocês podem, como uma das recompensas, de várias recompensas, aparecer aqui e jogar esse mesão com a gente ao vivo na Twitch, depois ir pro YouTube. E é isso, pessoal. Muito obrigado, beijo no coração de vocês e até o próximo mesão. Valeu!